E aí, meu povo, como é que vocês estão? Sexta-feira à noite, eita, né? O último dia útil aí da semana, todo mundo na expectativa, né? Mas para aqui para assistir o cast. E se estiver tomando uma, leva a gente para beber junto também, né? Porque sexta-feira é o dia da cervejinha. Gostou, né, Roberto? Quer ir, né, Roberto? Ah, se não tivesse aqui, eu já sei onde tu tava. Eu já lhe atrapalhei com essa risada. Parecendo não, o Bira ótimo. lá do jogo. Foi ótimo, foi ótimo. Se Roberto Fernandes estivesse ah, é. aqui neste momento. Com tava certeza. Molhando a goela. Com certeza absoluta. O. Bom, primeiro boa noite, aí boa noite a todo mundo. Boa noite, Rodrigo. Caramba, velho. Boa noite, boa noite. Boa noite a todo mundo que está nos acompanhando aí. É, todo mundo sabe que a, a vida do, do treinador de futebol, quando está trabalhando, ela é muito é, é sacrificante, ela é muito desgastante. Você abre mão de muitas coisas. Eu, eu, entre amigos, eu relato é, algumas coisas e. Na hora que a gente tem a, a, a possibilidade de participar de um programa como esse, que dá para a gente é, estender um pouco melhor e detalhar um pouco melhor a resenha, é, a minha filha mais velha ela tem 25 anos, 26 anos, certo? Certo. É, em torno de 10 a 11 aniversários dela, eu não estive presente. Caramba, velho não estive presente, é doído, né? Né? É. por conta de estar em outro estado ou você cair na, no, no dia de um jogo, né? Então é muito, você abre mão de muita coisa, certo? Então na hora que você não está tra... porque o treinador nunca para, né? Mas na hora que você não está trabalhando efetivamente no clube, aí dá para você viver um pouquinho e aí eu vou lhe dizer, né, meu amigo? É, é um prazer é muito grande estar aqui conversando contigo é isso mais Mas, não... Mas <laughs> é, se não estivesse aqui com certeza eu já estaria essa hora cestando desde pelo menos umas quatro horas da tarde é mesmo é piau né, <laughs> <Happy amiga? hour, risos> né <laughs> chegar cedo em casa é verdade <laughs> dá para descansar para dormir dá, é, acompanhar os jogos da noite é. eu eu gosto muito desse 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 horário esse sunset sabe para mim é o meu horário favorito de, de, de dar uma sentada de dar uma relaxada com os amigos né é exatamente esse horário ali depois das quatro quatro e meia até umas oito horas né de preferência se você tiver num lugar que puder ver o pôr do sol né eu, eu gosto é o meu horário favorito aí é bom aí é bom. pra Tomar uma gelada, né? Tomar uma geladinha. Para tomar uma geladinha é bom demais, realmente. E a gente merece, né, pô? Sem dúvida, pô, sem todo dúvida. Todo mundo merece, você que tá aí acompanhando também merece. Então, se for tomar uma geladinha, leva a gente junto. Bota o celular lá que daqui a pouco a gente começa também, né, mãe. A gente depois, chega. depois, depois, depois <laughs> a gente chega. Ô, Roberto, me diz uma coisa. É... tu tá, pô. É... teu último clube foi o Itabaiana, né, de Sergipe? Tu, isso tu, tu escolheu sair que tu passou tão pouco tempo. né? Cara, foi um. um eu, eu costumo dizer né, que é, quando você abusa é, do direito de errar, você normalmente paga um preço caro. E eu não quero detalhar a, a, a história, mas foi um, um, um. talvez um dos maiores erros da minha carreira. E. Eu acho que a coisa que eu não me perdoo, ah. certo? É de saber que todas as vezes que eu não sigo o meu instinto, certo? Embora quem governe a minha emoção seja a razão, mas tem hora que o, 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 a emoção ela dá uns um, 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 um sinais para a razão. Toda vez que eu não acompanho isso aí. É, normalmente eu começo a, eu me arrependo então o que acontece eu tenho eu fiz muito poucos amigos dentro do futebol porque eu nunca usei meu cargo para politicagem certo isso aí no decorrer do nosso papo a gente pode voltar a detalhar esse tipo de do que é fazer política no cargo eu nunca fui mas um dos amigos sinceros que eu fiz dentro do futebol foi o presidente da federação é, Sérgio Pana o Miltinho é um amigo como o presidente da federação é, de, de, do Rio Grande do Norte, né? e do próprio Alagoas, que são os três que eu tenho mais é, é, aproximação e aproximação é, não mais não profissional, mas pessoal. no pessoal tá. e o Miltinho ele me fez esse pedido, né? e eu achava que realmente não, não, não iria é, encaminhar, certo? E dentro do futebol, vou até revelar isso aí, né? porque isso é um, uma coisa bem de bastidores, mas uma forma muito de dar um não, né? é, sem ser deselegante, é você é, é, falar de cifras que, que é, a gente sabe que está acima daquele clube. O clube não pode atender esse determinado salário que você vai pedir, né? Pois é. É uma forma de dizer, porra, não quero ir. Pois é, e o clube atendeu atendeu véio? atendeu aí eu não tinha o um argumento de dizer o não é, durante todo o trajeto eu fui de carro né? Aracaju perto Itabaiana perto eu preferi ir de carro durante todo o trajeto eu já fui com angústia no coração e na hora que eu cheguei lá é, é, não pelas pessoas né não pelas mas pela pessoas mas pô. por tudo eu disse não, não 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 cabe né não cabe é como é como eu falo é, faltou a mim né? o que, por exemplo, sobra em alguns treinadores que têm é, é, um, um, um gerenciamento de carreira, esse é, que é, tu falar, é um gerenciamento de carreira esse irrefutável gerenci... Esse gerenciamento de carreira dos, dos treinadores que você está, você pode até citar os nomes aqui, mas assim esse gerenciamento é feito pelos treinadores ou por Não. alguém que gerencia a carreira? Deles? Veja, o gerenciamento de escolhas ele parte do treinador. Sim. Pronto, eu vou citar um. Eu vou citar um. Veja nos últimos quatro, cinco anos, né, quantos clubes Celso Roth trabalhou? Pouquíssimos. Quase nenhum, né? Que eu me Quase nenhum. Ideia. Vê se ele vai num clube errado. Não vai. Ele fica em casa. Não tem problema. Ele deve ter a condição financeira dele estabilizada. Uhum. Não vai. É ou é Inter, ou é Juventude, ou é Grêmio, ou é Goiás. Não vai, certo? Então assim. É, a minha O meu conceito de jogo, a minha metodologia, o que eu preciso para a coisa fazer andar, tudo era muito quem Tudo era muito quem Como o né? que, por exemplo, assim? Não, tudo, tudo. É, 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 é porque você ficar citando nome de clube é complicado, mas sim, sim. É, é incompatível. certo? Se você chegar, por exemplo, se você chegar, por exemplo, e oferecer... Uma, uma, o dobro, o triplo de uma grana que um determinado clube possa pagar, por exemplo, que esteja disputando a Série C, e você oferecer, por exemplo, a Dorival, ele não vai. Ele não vai. Porque aquele dinheiro não vai resolver a vida dele. E a chance dele dar errado, imagina um Dorival ir num clube de Série C e, por exemplo, não for campeão. Qualquer outra coisa que ele fizer, ele perdeu. Verdade, né? é verdade. Então, assim, foi, foi um, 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 uma coisa é, insana da minha parte. Volto a dizer: nada contra as pessoas, nada contra a instituição, mas o casamento ele, ele, ele não funcionaria um namoro, um flerte. avalia um casamento. Então, é, passou isso aí né, e que sirva para mim mesmo de, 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 de lição de eu entender algumas situações. Agora vem cá. É... Muito se falou sobre essa situação do Náutico agora, né? Foi uma situação chata. Foi uma situação... Vamos colocar assim, indelicada, né? Porque, porra, tu recebeu... Queria até que tu detalhasse como foi, né? Porque tu recebeu um contato de um dirigente do Náutico e acho que outro dirigente conversou com outro treinador e não se falaram e, enfim, o Náutico tava conversando com dois treinadores, acertando... E chegou na hora. Como é que foi que aconteceu isso? Bom, o que de fato aconteceu, só quem tá, só quem estava é, em Belém na noite do, do, na noite pós o jogo contra o Paysandu, é que sabe o que de fato aconteceu, né? é, A grande realidade é o seguinte: eu não havia nenhum, eu não tinha, eu não nutria nenhuma expectativa. De trabalhar no náutico mais esse ano. Por quê? Porque na saída de dado é, eu tenho, pelo menos da minha parte, eu não sei. Né, eu, você não pode. Eu não posso assinar embaixo da, de outra parte, eu posso uhum. falar da minha. Uhum. Mas da minha parte eu nunca tive problema nenhum com Diógenes. Pelo contrário, a gente tem até é, coisas pessoais em, em comum. Por exemplo,. É, a gente tem uma pelada que a gente joga junto, quando ele pode ir, quando eu posso ir. Né? É, então, jogamos várias vezes futebol junto, sem eu ser treinador do Náutico. Né? Isso aí não, não, não é porque tem isso aí que, que tem obrigação nenhuma de, de contratar. E o Rodolfo, ele foi é, meu analista de desempenho no América de Natal, lá atrás a coisa de, sei lá, quatro anos atrás, mais ou menos. Então, é um menino que eu vi começar a, a, a dar seus primeiros passos, né, efetivamente, dentro do futebol. Ele, ele era analista de, de desempenho ele, e, e desempenhava essa função muito bem, porque é um cara muito estudioso, um cara muito, muito concentrado naquilo e ele tá que no faz. tá no Náutico hoje. Está no Náutico, é o Rodolfo. Uhum. Então, veja só, eu não precisava de terceiros. Certo? E eu conversei com ambos na saída de dado. E os dois disseram: olha, ainda o ano passado é muito recente, né? A gente esse ano vai tentar apostar é, em treinadores que não trabalharam no Náutico ainda, né? Coisa que até caiu um pouco por terra, porque dado já havia trabalhado. Mas também já fazia um bom tempo que Dado não tinha trabalhado. Enfim, eu não tinha expectativa nenhuma. Aí o meu telefone tocou, depois do jogo do Pai Sandu. E Logo cu... depois da derrota, não? Algum tempo depois, mais tarde da noite. Eu acho que era depois das 10 da noite. E uhum. futebol, outra coisa que o torcedor não sabe, eu acho que 80% das vezes que eu me empreguei na vida, é, a ligação sempre ocorre depois das 9, 10 horas da noite. É né? porque o cara vai, termina o jogo. Pois é. Vai sentar, vai esfriar. Vai... Aí eu recebi a ligação, né? E somado a esta ligação. Melhor dizendo, antes dessa ligação, porque ah. o futebol se fala muito, Sim. certo? Eu recebo uma ligação de uma pessoa, não é ligada ao Náutico, mas é ligada a bastidores de futebol. E disse: olha, o Náutico vai lhe procurar. O nome de consenso é o seu. Por todos. A pessoa me falou isso, uh -huh. né? coisa de 10, 15 minutos, depois eu recebo uma ligação oficial, né, porque é uma pessoa que está em, é, é empregada no, no Náutico. Quem foi que te ligou? É, foi o Gustavo, né, foi o Gustavo Cartacho, que é o executivo, normalmente é, é ele que é para é fazer isso. parte de, do Conversamos executivo. bastante, não é bastante não, mas conversamos um tempo, e ele me falou, olha, a gente está chegando de viagem ao meio-dia, por volta de meio-dia, e chegando eu vou te ligar que a gente deve sentar e reunir para é, enfim, concre concretizar detalhes, essa coisa toda. Beleza, vida que segue. né Fui dormir tarde, porque eu adiantei um monte de coisa. Fui analisar brusque, fui analisar elenco. Enfim, é, fiz tudo isso aí. Fui dormir por volta de 3 horas da manhã. Quando foi na... por volta de oito e pouca da manhã, 8, 8 e meia. E aí eu vou preservar, para não, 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 não expor, mas eu recebi uma, uma mensagem de dois jogadores do Náutico, e não são jogadores que não têm insignificância, muito pelo contrário, é, dizendo, professor, vamos embora com a gente, a, a ajudar esse time a subir. No momento dessa mensagem, eu não estava com o celular, eu acho que eu estava tomando café. Coisa de 10 minutos depois... Eu recebo outra mensagem desse mesmo atleta. Professor, me perdoe, eu não sabia que tinham um anunciado treinador. Aí eu caiu minha ficha. Eu disse, como é isso? Que é isso? Aí fui na, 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 na rede na internet e estava lá o Náutico anunciando é, o Bruno Pivetti, que eu, que eu quero dizer de passagem, conheço bem. Eu acho um bom treinador, é um cara é, é, muito focado, é um cara que tem boas ideias. E eu acho que ele tem condição de, de, de subir com o Náutico. Sem dúvida nenhuma. Né? Como eu acho também que teria. Porque, embora o momento é delicado, mas eu acho né, que o Náutico tem uma condição. Não é fácil, mas tem uma condição de classificar. E quando você classifica, velho, o quadrangular é outro campeonato. Tudo que foi feito. O cara que terminou em primeiro. Né? eu vou dar ah, o exemplo sim, eu, sim. Vou dar, eu vou dar o exemplo do Só campeonato eu ano Passado. É, eu vou dar o exemplo do campeonato pernambucano deste ano e, é, perdão, do campeonato de juniores desse ano o, o Nautic foi líder da primeira fase disparado, melhor ataque, em segundo lugar é, foi o esporte. em terceiro, eu não me lembro se foi Santa ou Retrô. mas os quatro a ordem foi essa, Nautic, Sport e Santa, Santa e Retrô, Retrô e Santa sim, sim a final foi o terceiro e o quarto colocado. afinal foi Santa Cruz e retrô, e o retrô acho que foi o campeão. Né? Então, quer foi. dizer, se o retrô foi quarto. Pronto, o quarto colocado foi. Então no quadrangular é outra história. E no quadrangular é, realmente muda tudo, porque é outro é. campeonato. É. Assim, vai quatro para um lado, quatro para o outro, são seis jogos. Aí, para encerrar esse assunto, né? Então, quando, quando eu vi né, o anúncio, eu fiquei realmente é, é, um pouco chateado, porque é, para mim... Isso dentro do futebol é normal, viu, torcedor? Isso é normal. Não pense que, que vida de treinador é fácil, não. Isso é normal e é um direito do clube. Já tinha acontecido antes contigo? Não, dessa forma, não. E é um direito do clube escolher o profissional que ele quiser. E eu acho até que a escolha foi muito boa, certo? Porém, meu velho, na hora que fechou, Liga, mandasse cara. uma mensagem. Não, bicho, mandou uma mensagem. Nós optamos por isso. Então, houve uma falha de comunicação. Eu entendo, certo? E vida que segue, não tem mágoa do Cartaz, do Rodolfo, do Diógenes, enfim, ninguém, vida que segue, né? e, e, e bola para frente. É, logo depois que eu vi o anúncio, coisa de 5, 10 minutos, aí eu recebi também duas ligações é, de dirigentes do Náutico é, que não estão à frente, mas que muitas decisões passam por eles, uhum. né? lamentando porque achavam que dessa vez que eu, que eu iria para a minha sexta passagem no Náutico, que inclusive tinham, é, não vou dizer indicado, mas tinham é, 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 chancelado o meu nome né, junto ao Dior, mas vida que segue e, e como eu disse eu acho que nenhum, nada foi anormal, a única coisa que foi anormal foi é, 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 é quando você por exemplo, uma coisa muito corriqueira no futebol, hoje cada vez menos, mas acontece demais, o treinador ser demitido pela imprensa né? o dirigente depois de um jogo com a cabeça quente Lá, Antes hein. do cara da entrevista, ele já comunica que não é mais o treinador e depois vai conversar com o treinador. Eu, graças a Deus, nunca passei por isso, sabe? Porque se eu passasse ainda logo depois do jogo de cabeça quente, era melhor ele nem vir, mas nem comunicar. Tipo, sabe? aconteceu agora com. No jogo do CSA, não sei se você viu, eu o vi. presidente é, do CSA. É, é um. Como é o Rafael? Rafael Tenório. Rafael Tenório. Tinha é. tomado uns negocinho a mais, né? É, e aí é... saiu. O cara foi lá entrevistar ele na rádio ao vivo e ele. Meu Esse Deus. time Mequetre, eu vou pro vestiário pra renunciar! <laughs> e renunciou mesmo, viu? Não, me parece renunciou que ele voltou mesmo. atrás. Me Não, par... mas já, já se afastou, É, do... Ele, 30 ele dias. pediu uma licença de linda. É, é. Na grande verdade é o seguinte, né? É, da César, o que é de César. É, o Rafael Tenório, ele foi, né? É, o grande responsável sim, de, de, sim. de tirar o CSA do da que estava né? Série D da, nem Série D o, C, o CSA divisão, chegou né? a, a, a acontecer o que, o que aconteceu o que poderá acontecer com Santa Cruz nem Série D estava né? é, dívidas é, estrutura zero etc e tal e ele chegou né e o, e o que o, o Rafael Tenório fez não foi só é, fazer um bom time. Ele atacou nas três frentes que precisa, né? E aí já, já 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 segue a dica, vamos dizer assim, para o Santa Cruz. Não adianta fazer só um bom time. Você tem que ter um bom time. Você tem que estruturar e você tem que sanear o clube. Tem que pagar o que deve, certo? Se você pegar o que o, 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 o CSA devia a, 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 antes quando estava na Série D e você pegar hoje o CSA, não só o CSA, CSA, CRB, é, é, Ceará, Fortaleza, clubes que hoje estão num outro momento. Você vai ver que não existe mais o passivo. Existe, todo o clube deve o ativo. né coisa do, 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 do dia a dia. Uhum. Mas aquelas causas trabalhistas, não sei quantos milhões de causas, não existe. Por. Isso não existe porque é, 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 a, não, você não consegue andar. Né? Só aqui em Pernambuco, que eu saiba, que eu tenho o, o, o conhecimento, é que tem essa, essa esse acordo com a justiça né, de, de todo o dinheiro do clube, X%, 10%, ah, 20% vai para a justiça. Mas no resto do Brasil isso não existe. Então como é que um clube desse, né, esses que eu citei o nome, é, consegue ter êxito, certo? Se a cada momento chega uma causa trabalhista bloqueando uma coisa ou outra. Então eles atacaram nas três frentes Pagavam o seu, o seu passivo, pagando o seu passivo, claro, fazendo acordo, mas cumprindo esses acordos, né? estruturando o clube né? e montando um bom time com pagamento em dia, com condição de trabalho, essa coisa toda. Então, o Rafael Tenório, ele viveu tudo isso aí. Só que nesse retorno dele, eu acho que ele não tem sido tão assertivo. Né? Eu acho que o, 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 o CSA está no terceiro treinador. Na temporada. Diga-se de passagem, o treinador que está lá tem uma identificação enorme com o CSA, é o Cabo, que é o Marcelo né? Cabo. Estamos é? ele, inclusive, lá em Belém, quando ele estava no Remo, a entrevista tá aqui no canal do Cast FC com o Marcelo Cabo. Isso. E me parece que já tá no segundo executivo também. Então, é, é, eu, uma, uma coisa que eu acho engraçada é o seguinte: quando, quando, quando um clube, numa temporada, né? Tem quatro, cinco ou até mais treinadores, ninguém questiona. Diz: vem cá, quem contrata não tá errando, não. Você falou isso uma vez. Você falou isso uma Ué. vez para cutucar Pô. lá no Atlético Paranaense. Pô, tá louco. E o cara, o cara se sentiu cutucado lá, o Petralha, né? <risos> ai, <risos> teve ai. isso ou não teve? Não, lá no Atlético Paranaense botaram muita, muita cor na minha conta de que não, que não foi minha, né? Não. Não, disseram, eu, na época disseram que eu é, é, queria mudar o cardápio e, manda, e incluir macaxeira e carne de charque. Isso é um idiota, entendeu? O cara que inventou isso é um idiota. Como uma conta que eu pago, né, que não foi minha e foi de uma covardia tremenda. Eu não sei como é que essa pessoa nunca teve a coragem de se retratar, sabe? É, me perdoe, porque Ficando na que... ocasião era uma colega sua de profissão, mas era uma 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 repórter, eu acredito que talvez da Globo, né? mas se não for, era da Globo, era de uma grande emissora. E para quem vive no mundo do futebol, você sabe que o Rachão é, uma, é um treino onde literalmente quem comanda são os jogadores. É, as, é uma coisa deles. Eu já sei que você vai falar é, que eu é me uma, lembro é, também. É uma coisa deles. Né? E. O, o, tinham dois jogadores que, que eram muito amigos, eram um colega de quartos, que era o Jairo e o Roger, se eu não me engano. Mas aí já é, no Figueirense. No Figueirense, é. né? No Figueirense. E aí eles tinham uma brincadeira do bola cheia, bola murcha do dois toques. O Rachão, o pior jogador, era escolhido, o bola, o bola murcha, e pagavam a prenda, e o melhor. É, era escolhido bola cheia e ganhava um prêmio. Às vezes os caras, enfim, juntava a galera e dava um prêmio pro, pro jogador. E, por bem, o Jairo tinha sido escolhido bola murcha. E aí os caras levaram um, uma camisola pro Jairo jogar de camisola, porque ele era uma, uma nhaca no dois toques. Rapaz, a mulher noticiou isso aí como uma punição minha ao atleta que não estava desempenhando bem. É, Aí época, você, literalmente, tipo você assim. lascou o Amigo, Você, é. eu estou dizendo lascou porque eu não quero suado, dizer né? a palavra que tem que ser que foi dita, né? Não. Então, na época isso saiu como assim, porra, o pior, o quem jogar menos, quem desenvolver menos no treinamento, vai Exatamente. ter como punição que usar, de, é. vai ter que usar a camisola rosa. E isso aí é uma coisa que <laughs> é, eu acho que foi 2009, 2010, né? Hum. É, nós estamos já em 23, coisa de 12 anos mas ainda assim, toda vez que eu assumo um time no sul do país, me perguntam a respeito disso. Da camisola. É, não, não pergunta dos sete títulos que eu ganhei, né? não pergunta é, de títulos que eu tirei, tirando o time de filas enormes. Né? O primeiro título com o América, em 2012, o América estava oito anos sem ser campeão. O América de Natal. O América de Natal. E olha que é América e ABC. São dois. Né? É, o Remo estava seis anos sem ser campeão. E olhe. Que era Remy Pai, Pai Sandu, Sandu. né? A na luz há bastante tempo que não vem conseguindo é, efetivamente ser tão competitiva quanto eles. Pronto, ninguém fala. Eu acho uma beleza isso, mas vamos para frente. Enfim. Como diz aquela música do. do vai cantar? Do nada, vai ter que cantar um pedacinho. Cantou aqui é você. Você vai ter que cantar um pedacinho é agora. Vá. Como é, eu não, não lembro como agora, é, não. Não curta não. Não, não. Vá. É, Podem me tirar tudo que tenho, só não pode tirar as coisas boas pra que, pra que, as coisas boas que eu já fiz. Meu velho, isso aí não tá na história lá. Canta tá gravadinho, não. mete bronca aí. Quem tem que cantar é você que é o cantor. É, é Charlie Brown, né? É Charlie, Charlie Brown aí. Brau. Ela já sabe. E jogo, cantar né? Charlie Brown aí é que é difícil, porque ele <laughs> meio que falava, né? Ele é, canta, um, é. um, era uma resenha então, muito boa. Enfim, essa parada do Náutico aí tá de não, boa, tá resolvida? Tranquilo, tá. tranquilo, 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 eu acho Mas que... ligaram pra tu? Gustavo ligou pra tu depois, não? Não, não só Gustavo, né? Bastante gente ligou, não havia nem necessidade. É, ah, mas um, é bacana, um... porque, ah, pô... Sim. É você dizer que um, errou e pedir desculpa, como um, tem que ser um mesmo. Um dirigente né? que eu não conhecia, por exemplo, de hoje eu já conhecia, é, que está na atual gestão, né? Mas um dirigente que eu não conhecia, e, e é um cara que tem o, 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 o mais alto patamar de respeito é, por ele, que eu tenho por ele, e de amizade também, embora a gente não, não vive se encontrando, porque o futebol é por aí, foi o, o Luiz Gaião. Né? Que na época foi diretor de, diretor juri, é diretor jurídico do clube, mas sempre, por ser jurídico, sempre está na, na, nas reuniões, nas pautas do futebol, porque depois do futebol acaba indo para a questão jurídica, seja para fazer contrato ou para resolver uhum. os distratos. Uhum. É, o Lula ficou indignado, né? me ligou de imediato. Né? Mas, enfim, foi um mal entendido né? foi um mal entendido, é, um erro de comunicação. Né? E vida que segue. Vamos para frente. E o Náutico chega, Roberto? Olha, eu eu eu, eu não errei em, em, em dois, eu errei em um. Ah. No início, do, no, nas dez, oito primeiras rodadas do, da, da, do Campeonato Brasileiro, eu falei que Retro, Santa Cruz, Náutico e Esporte, nas suas respectivas divisões, tinham grandes chances de acesso. O esporte, muito consistente muito consistente e a cada rodada é, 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 só realmente um, um negócio anormal tira o acesso do esporte eu acho que na verdade quem está dentro jamais vai falar isso mas hoje eu acho que o foco do esporte já é pelo título não só pelo acesso né é, o naldo que eu esperava estar tá classificado durante o naldo que é, eu esperava está na posição de, de brusque de, de operário né? Não necessariamente tá em primeiro ou em segundo, mas que estivesse em quarto, com a mas folga, com uma né? pontuação uhum. do nono colocado, que, por exemplo, tem dois jogos, em, Bastasse um empate para consolidar. É, ainda assim, eu acho que o Náutico classifica. O retrô, eu acho que tem tudo para se classificar. Né? Tem tudo para se classificar. É, decide com, em casa com o Maranhão. O primeiro jogo foi 0x0. Né? É. Né? é. Vai decidir em casa. Vai decidir em casa. E me parece que, que pega o vencedor do confronto, hoje, possivelmente seria talvez a portuguesa do Rio de Janeiro, que é um clube muito parecido com o retrô no que diz respeito a quê? Não é uma camisa ainda pesada, tradicionalmente, uhum. não é? Não é um clube que vai ter uma torcida, por exemplo, se tivesse que pegar uma outra equipe aí. É, por exemplo, se o Santa Cruz tivesse classificado, ia encontrar um. Uma torcida e uma camisa. Então, eu, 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 a portuguesa é, carioca, no que diz respeito à pressão de arbitragem, pressão de torcida, pressão de camisa de tradição, o retrô, para mim, é, tem total condição aí se realmente, classificando o adversário, for, for por exemplo, uma portuguesa, eu acho que, que, que o retrô tem tudo e merece ir para a série C. Muito sabe? E, e eu torço porque. Eu vi muitas pessoas no futebol ao longo da minha carreira largarem o futebol, Rodrigo, porque não teve a sorte dos resultados. E Isso em qualquer área, sabe? Tá. E aí o cara desiste e na hora que o bom desiste, o ruim não precisa se esforçar em nada para ir se perdurando, né? Então eu acho que um clube como o Retrô é, precisa chegar numa série C, né? Até para que Laércio comece a ver verdadeiramente frutos né? que já vem vendo dois é, eu... vice-campeonatos seguidos né? em termos de, acho que outro segmento que é muito importante para ele é revelar e vender jogador né? isso aí ele está muito na frente e, na, na, e no que diz respeito a revelar né? quanto maior for a sua vitrine Sim, melhor, né? ele está numa C ele está numa, numa loja de, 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 de subúrbio se ele vai para uma para uma, uma série C ele já chega numa loja ali, né, num bairro melhor. Chegar numa B, ele já entra num shopping, né? É, e é. se chegar numa, ele tá, ele tem loja âncora dentro do shopping. Pois é. né? Então, assim, eu torço... né? Então, acho que o único que realmente é, é, fugiu é, foi o Santa Cruz. E o Santa Cruz, ele começou até é, é, um é, pouco de consistência, né? né? É. Agora, o o resultado contra o Potiguar de Mossoró, dentro do Arruda, ali, ali é, é surreal. Eu, independente da derrota para o Iguatu, tá. para quem é da bola, aquele é, é, o resultado contra o Potiguar, entendeu? Ele já, já, já mata o psicológico para o jogo do Iguatu, porque era um confronto direto, né? O torcedor compareceu. O Potiguar não tem a camisa do Santa Cruz, não tem a, até mesmo a questão de time, né? Só que não é fácil. Não é fácil uma equipe como o Santa Cruz disputar uma D. Porque, primeiro, ele é alvo de todo mundo. Todos os times, o time a ser batido vai ser o Santa Cruz, que é a maior camisa, né? Que estaria ali, pelo menos, no grupo do Santa Cruz. Uhum. E segundo, o jogador do Santa Cruz tem tudo que os outros jogadores das outras equipes não têm. Tranquilidade. Por quê? Porque você tem uma obrigação. É, qual é, numa chave que tem o Santa Cruz, qual é a obrigação do Souza ser o líder? A cobrança é diferente, pelo claro, contrário. Você vai, claro. o apoio do torcedor, a tolerância do torcedor, e não está errado. O cara tem que saber que está no Santa Cruz. O cara tem que saber o tamanho da camisa que ele está vestindo. Senão vai jogar em time pequeno. Eu sempre digo, o cara que não aguenta a cobrança, não vem sonhar com Atlético Mineiro, com Corinthians, com Grêmio, com Bahia, que você não vai jogar, porra. Não vai jogar. Quem joga em time grande tem que saber é, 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 reagir a cobrança. Tem que ter resiliência à cobrança. não, esquece. Por isso que eu digo, tem muita gente que fala, pô, o Roberto cobra demais. Eu digo, porra, se eu estiver cobrando mais do que uma torcida, entendeu? Alguma coisa está errada. Então, é, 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 não é a minha cobrança. É você escolher as pessoas, as pessoas certas para os lugares certos. Roberto, você tem duas passagens, né, pelo Santa. Né, uma que não, assim, uma que bateu na trave, né? Contra é, eu não consigo, eu não, eu não consigo digerir aquele aquele acesso, sabe? Quando, quando a gente se classificou, veja, eu cheguei no Santa Cruz. Em 2018. É, no Brasil só só vale o campeão, né? Trabalho não vale. Por isso que eu tô louco pra ver o final desse campeonato brasileiro da Série A. Por quê? Por quê? Porque tem 13 estrangeiros. Ah, e só 7 brasileiros. Então eu quero disso. ver se tem novidade. A gente vai falar disso. Eu quero ver se tem novidade. Eu quero ver se o Goiás vai estar tá na Libertadores ou se o Bahia vai estar tá na Libertadores. Agora, é, é, se o Cuiabá vai estar tá na Libertadores. Agora, se os resultados, ao final, forem compatíveis, até iguais. A das duas, três últimas rodadas, eu quero ver se a tolerância vai ser a mesma. Mas voltando a Santa Cruz, eu assumo o Santa Cruz, o Santa estava na zona de rebaixamento da Série C. Vamos sim. lembrar. Sim, sim. Zona de rebaixamento da Série C. Eu classifico o Santa Cruz para o Mata-Mata, que não era quadrangular como é hoje, era Mata-Mata, com uma rodada de antecedência. Uma rodada de antecedência. Infelizmente, isso tininho é, é, é prova disso aí. A diretoria, o Jomar, é, o Felipe, é, enfim. Infelizmente, eu disse: olha, nós pegamos o melhor time do campeonato. Infelizmente. Agora, vamos competir. O exemplo do que eu estou dizendo é que quem foi o campeão? O operário. Quem foi o líder da primeira fase? Líder geral? Operário. Quem foi o campeão? Operário. Então, o operário pode não ter. A camisa e a torcida do Santa. Mas em 2018 montou um trabalho melhor. E detalhe: não foi um trabalho de 2018. O Gerson Guzmão, que era o treinador, se não me engano, já estava no segundo ano dele. Uhum. Ele tinha feito, tinha participado de, quê? de Já três pré-temporadas, dois anos com o um time jogando junto e só lapidando. Ao passo que o Santa Cruz era um time em formação. O, o Santa Cruz, nos últimos anos, é sempre time em formação. É desse né? jeito não tem Qu quantos ser. titulares que terminou a temporada você acha que vai ter no próximo ano não, não tem condição. não tem não tem então entende mas o cara não entende o cara só quer paixão mas vamos lá aí a gente pega o operário é o primeiro jogo Santa Cruz numa festa fantástica do torcedor né acho que 60 mil pessoas Sim. ou mais ali no arruda é, vencemos o jogo por 1 a 0 o último lance do jogo eu não esqueço nunca sempre está aqui e esse menino eu gosto dele demais, falo com ele. Eu, eu torço por ele, eu sei que ele torce por mim, que é o Jailson. Acho que tá no, no Botafogo da Paraíba. Tava no ABC no início da temporada e depois tá, tá no Botafogo. Jair atacante? Né? Jair atacante tá. Rapaz Jailson, último lance do jogo, ele perde um gol dentro da pequena área. Dentro da pequena área. Se a gente mete 2x0, a, a história em, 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 em Ponta, Ponta Grossa, Grossa era outra. Fomos para o jogo de Ponta Grossa, um jogo dificílimo, dificílimo, como não ia ser diferente, né? Teve pressão da torcida. Pressão, tudo, tudo. Antes do jogo, tudo, jogos, tudo, tudo, coisa, tudo, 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 tudo. Mas vocês ficaram na cidade mesmo? Ficamos na cidade mesmo. O primeiro dia em Curitiba, mas a noite do, do, do pré-jogo a gente já dormia em Ponta Grossa. Foi é, é, briga de torcida. Aliás, se a, a torcida do Santa Cruz não comparece em peso, eu não sei se a gente tinha conseguido dormir. Porque a torcida do Santa Cruz naquele jogo foi. Fizeram um quartel-general no hotel. Os caras não dormiram, foi velho. Foi mesmo, velho. Torcida do Santa Cruz, né boa parte de torcida organizada. Meu velho, eles fizeram tipo um, um cinturão em volta do hotel, entendeu? Ficavam esquinas à frente, tá? Porque qualquer movimentação de passar carro para soltar fogo lá, os caras bloqueava mesmo. Foi né? um negócio. Um, um, coisa de guerra. Fomos pro jogo. Estamos sustentando o 0x0. Aí um fato que ninguém lembra, né? É só quem tá no jogo. Porque quando você tá num jogo daquele, vem emoção demais. O melhor jogador do Santa Cruz naquela partida era Sandoval, zagueiro. Sandoval estava impecável no jogo. E o, e o, o operário tinha um centravante chamado Schumacher, que Sim. era um, um touro dentário. É, é, um pronto. Pois o tanque, ele bateu num outro tanque chamado Sandoval e o jogo controlado 0x0. Aí o que é que acontece? É, se não me engano, o próprio Schumacher, numa disputa de cabeça com Sandoval, quebra o nariz de Sandoval. Quebra o nariz de Sandoval. E Sandoval tem que sair e foi substituído por Augusto, zagueiro. Primeiro cruzamento na área, Schumacher de cabeça, faz o gol 1x0. Faz o gol 1x0. Aí abre o espaço, e eu vou respeitar sempre, é, para discussão. Do, da, das decisões do, do, do treinador. Talvez outro treinador com uma característica mais defensiva hum. fechasse o time para segurar um a zero vamos para pênalti. Uhum. Eu quis fazer o gol e eu fui muito criticado por, é, ter tirar, por por não botar Carlinho Paraíba de titular. Mas eu sabia porque eu não ia botar. Por eu sabia, porque o jogo exigia muito mais pegada, era um jogo de mais marcação, de mais corpo a corpo, e não era a praia do Carlinhos. E eu não tenho nada contra o Carlinhos, mas é, só ele, lembrando. É, ele, já tava, ele já Só tinha lembrando erguido, já que tá depois desse jogo, né, depois dessa, dessa passagem no Santos, ele teve, se não me engano, no Anápolis, ou na Napolina, no campeonato estadual, e encerrou carreira. Certo? Então eu, eu não me arrependo. De, de não ter iniciado com o Carlinhos. Não pelo jogador que ele é, mas pela questão estratégica de jogo. Aí o que é que eu faço? Eu coloco o Carlinhos. O Santa ganha em criatividade, mas perde em, em pegada no meio campo perde na, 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 em, em outros aspectos. E aí a gente acabou levando o segundo gol e, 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 e não conquistamos esse acesso. Mas é um acesso que. Me, de todas as oportunidades que eu tive. É o que mais me dói, porque era um jogo só. Eu, um gol. Um gol. E o Santa Cruz estava na série, na série B, né? E eu tinha conquistado um acesso. Bom, na situação <laughs> que tá hoje, Roberto, Santa Cruz, do jeito que tá hoje. Você toparia Não, eu, voltar eu, eu... a assumir o Santa Cruz? Eu, eu acho... Antes dessa resposta. Eu tenho que pedir pro povo se inscrever aqui no canal. Se inscreve aqui no Cast FC. Você que tá aí acompanhando, ó. Vai, se inscreve agora nesse, no nosso canal aqui, dá essa moral pro Cast. E agora sim, Roberto Fernandes. Volta ou não pro Santa? Se for Não, chamado. veja, o Santa Cruz, é um, é um, é um, eu, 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 eu volto a dizer, o Santa Cruz é uma camisa muito, muito pesada. Né? E, e tudo que o, o Santa Cruz construiu ao longo da sua história não vai ser é, uma fase negra da da da, que tá da durando vida muito, dele, né é, que que, que tá vai apagar muito, é. mas eu acho que o Santa primeiro precisa saber de fato o que é que vai ter para o ano que vem né? não tem jeito é torcer para o retro para acesso do retro se o Santa Cruz se o retro sobe o Santa Cruz ganha a vaga da série D é um planejamento se não ganha se não ganha né? o Santa Cruz vai ter três meses de competição calendário de três meses de competição aí o perfil eu acho que tem que ser outro Sabe, o perfil tem que, tem, tem que ser outro embora o seguinte veja a, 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 a situação o Santa Cruz só vai ter três meses de calendário isso é uma coisa que dificulta tremendamente o jogador tem interesse de ir para o clube uhum. porque sabe que se for campeão está desempregado o Santa Cruz o, o, se, se não conseguir a, a, a vaga através do retrô é, ele vai passar por, por situações de, de alguns times pequenos né, que conseguem ser campeão e no dia seguinte está todo mundo desempregado. Né? Então é, é, é muito complicado. E, com toda essa complicação, ele vai ter que montar um time forte, certo? Vai ter que buscar investimento. Por quê? Porque se o Santa Cruz não terminar. No próximo ano, do na colocação é, boa, é. ele vai para 2025, sem calendário de novo. Do mesmo. Sem jeito. Copa do Nordeste, sem Copa do nem nada. Então, do mesmo jeito. Aí, meu velho. <laughs> aí não tem. É, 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 eu acho que o freio de arrumação já foi dito aí. Já foi mostrado, né? É, deixa eu dar uma passada aqui no chat. Você que tá aí, participa com a gente, manda tua mensagem aqui, tua pergunta, tua opinião. Participa com a gente aqui pelo chat. É. Paulo André de Souza, que dupla de ídolos. É, que Deus abençoe vocês e seus familiares sempre. Obrigado, Obrigado. Paulo. Obrigado, Amém. Paulo. Ó, Felipe Luna, meu parceiro, canal do Luna. Roberto, na sua opinião, qual o motivo dos treinadores brasileiros não darem certo fora do Brasil? O idioma atrapalha. Você se prepara e pensa em trabalhar fora? Abraços. Olha, oportunidade excelente. Primeiro de tudo, o idioma atrapalha e muito. É? O idioma atrapalha e muito. Certo? Mesmo para Porque... a uma Espanha da Porque vida. É... Mas, mas... menos Portugal, né? É, mas atrapalha. Só que hoje o idioma não é nada. O idioma não é nada. O idioma não é nada. Os europeus, como classe, se organizaram e nós aqui não. Então o que é que acontece? Se você tiver a licença Pro da CBF, que é a maior graduação que alguém pode ter no Brasil como treinador, diga-se de passagem, eu tenho. Na Europa ela não vale nada, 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 nada. Saca que é nada? É nada. Eu vou te dar um exemplo. É, desde o ano passado que eu vinha costurando uma situação para ir para Portugal e essa situação aconteceu. E esta situação aconteceu, certo? É, tem um grupo é, de empresários, de investidores brasileiros que são donos de duas equipes em Portugal. Uma na Série C, outra na Série A, certo? Todo mundo que trabalha nesse time, né, nessas duas equipes, é, são equipes de brasileiros, certo? Preparador físico, executivo, tudo. Menos uhum. o quê? Menos o treinador. Sabe por quê? Porque, porque, porque não, o é, Portugal é. não aceita a licença nossa. Certo? Então eu tive o contato, né? Porque o, o preparador físico que mais trabalhou comigo nos últimos 10 anos está lá, Rogério Judici. Né? Qual o então, time? Roberto? É, a, a empresa é dono do Alveca e do Santa Clara. Certo. Santa Clara é a primeira divisão, Alveca Sim. é a terceira. É, Rogério, enfim. Tem, tem pessoas que, que trabalharam comigo na época de atleta paranaense. Enfim, as pessoas me conhecem uhum. e aceitaram a ideia certo? Só que na, no momento de definição né, entenderam, né, foram buscar saber direitinho, não aceita, não aceita. Inclusive é, o Argel foi treinador do Alveca, certo? E as primeiras partidas que o, que o Argel fez pelo Alveca está em, em, em no tribunal, está tá em julgamento, uhum. para ver se o Alveca perde os pontos, porque ele não tinha. Agora, como o Agel foi um ídolo, foi, não, é ídolo, quem conhece Lisboa sabe o que eu estou dizendo, do futebol português, né jogou no, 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 no Benfica, é, um dos restaurantes mais famosos é, de Portugal, que é o, o Solar dos Presuntos, tem um bacalhau espetacular, e um presunto de parma de entrada conhece viu? É... que conhece. É... É. É... tem um prato com o nome de Agel, porra. é mesmo. É. então Agel, por ter tido uma moral muito grande como jogador, ele conseguiu tirar é, é, a, a licença B da de UEFA. Da, de, Uefa da, né? da UEFA. aí o time era da terceira divisão, ele conseguiu fazer, terminar a competição lá, certo? mas não entra, não entra, não tu entra. pensa em tirar lá? Licença hoje duraria época? seis anos porque é, completam, anos? é, porque é com, completamente diferente. Por exemplo, Hernani é, mora na Itália, jogou Sim. muito tempo na Itália. É outro que a gente entrevistou aqui. Viu, ele né, tirou a, a licença B italiana. Não foi nem a A, foi a B. Uhum. Tem a A para chegar à licença máxima. A B ele precisa agora passar dois anos para tirar a licença A, comprovando que está trabalhando. É. Bom, não preciso dizer nada, cara. Eu não preciso dizer nada. Eu vou resumindo isso aqui. Zidane, o craque Zinedine Zidane, ele passou quatro anos na base do Real Madrid para cumprir os prazos da licença. Zidane foi treinador do Sub-20, Sub-23, até poder chegar no profissional do Real Madrid. Quem? Zidane, cara. Um é. monstro. É uma entendeu? coisa que aqui, impossibilita aqui, quem aqui, é de fora realmente. Aqui, na Série A. Não tem qualificação nenhuma, não precisa ter de nada, certo? Se, se amanhã você um, tiver um, um amigo seu que for presidente de clube e ele disser, eu vou lançar Rodrigo treinador, você vai. É mesmo? Tem ninguém que, não tem sindicato, não tem é, é, federação, não tem servidor, tem nada para cobrar nada. Ninguém faz nada? Nada, nada, nada. nada. Então os estrangeiros vêm para cá pô, do mesmo jeito, né, que chegam estrangeiros que agregam e contribuem para o nosso crescimento, como, Jorge, exemplo, Jesus, Jorge Jesus, é, Abel, Abel Ferreira, Ferreira. sofando Abel Ferreira. A gente teve aquele, aquele que é, foi até gozação aqui no Esporte. Qual é o nome? Florentina, Florentina. Gustavo Florentina. Ele agregou o que aqui, meu amigo? Ele agregou <laughs> o que aqui? Ele tirou foi seis, sete meses de trabalho de alguém daqui. O que que ele deixou? O que é que a gente viu de modelo de jogo do Esporte? De diferente. O Esporte ganhou o quê? Entende? Modismo, modinha, modinha. Modinha. Tu ia, eu não preciso nem perguntar, que tu é contra treinador estrangeiro no não Brasil. Sou né? contra. Mas como eu não é sou contra. eu sou puto é com ah. a diferença de tratamento. Ah. Olha, primeiro. Não, e repare. aí eu vou concordar com você. Que Olhe. se Tem que ser igual. Olha, vou lhe dizer a primeira diferença. Repare. Ah. Bahia. Tá. Você sabe, você trabalhou muito tempo e continua na, na, na área, é, você sabe o que é treinar o Bahia. Treinar o Bahia é treinar um time de massa oh. apaixonada. Tu pensou se fosse um treinador brasileiro oito jogos sem ganhar? Tava lá ainda? Não tava. Mas tem uma coisa lá, né? A tem. A tem. Além aí, da SAF, aí... tem outra coisa. Ah. Além da SAF, tem outra coisa. O quê? Quando o cara é estrangeiro, ah. o contrato é registrado na FIFA. Então, meu velho, hmm, você hum, respeita hum. a multa. Por que é que o Flamengo segurou Paulo Paulo Souza né que era do Corinthians Sim. não era Paulo Souza o treinador acho que era, que tava acho no... que era Paulo Souza é, mesmo. acho que era o Paulo português, Souza. Que o disse português que ia, saiu do Corinthians para ir para casa e apareceu no Flamengo isso exatamente é. esse que foi para pô se você pegar o Deixa início olhar. do ano se você pegar o início do ano quando o Flamengo perde o mundial quando perde não sei o que outra competição perdeu bicho era unanimidade torcida e, e a própria imprensa e o cara foi até o último instante de de, insuport... de, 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 de se tornar uma, uma condição absolutamente insuportável para poder demitir ele. Por quê? 30 milhões a multa, filho. Cara, e está registrado cara. na FIFA. Aí, meu filho, paga pago, bloqueio o clube. Agora o brasileiro. O brasileiro. O contrato não é registrado na FIFA, porque ele não precisa, porque ele não é estrangeiro, tá aqui. Uhum. Se pegar um clube sério, vai fazer um acordo e com muita sorte, tu vai receber metade da multa. Se não, o clube ou o dirigente não for sério, vou, vai para a justiça, não sou eu que vou pagar, não. Vai ser o próximo ou, quem sabe, o segundo presidente que vai me suceder. Entendeu? Então, isso é uma coisa que eu não concordo. Tá. Segunda coisa que eu não concordo: se não exige licença aqui. Ou se, por exemplo, a licença da UEFA é aceita aqui, a da Comebol tem que ser aceita lá. Mas a da Comebol é, é... Não é aceita lá, porque a, do, a, do, a da CBF Academy é ligada à Comebol. É uma licença Comebol. Porque, por também, exemplo, tá. quando a gente fala tá. UEFA, okay. quando a okay. gente fala UEFA, engloba Europa. Sim. Certo? Não existe um país que só vale a dele, tipo, por exemplo, o italiano, ele faz a licença da Itália. A licença da Itália é reconhecida é. pela UEFA. Sim. Ele trabalha onde quiser. O português, o francês, o espanhol. Aqui né? vocês só podem aqui, trabalhar no continente aqui, aqui, sul-americano. E vou dizer, só, só no sul-americano. E não é só a brasileira. Na última viagem que eu fiz para a Europa, é, para acompanhar, eu fui, eu visitei, dentre os times, eu, eu visitei o Palermo. Sim. O treinador do Palermo era um argentino, Esqueloto, eu acho, é o um nome desse, certo? É... Ele, durante os jogos, não podia ficar como treinador principal. Ele, durante os jogos, o auxiliar, que era italiano, ia ficar à frente e ele ficava no banco de auxiliar. Chegou um momento que ele não suportou essa situação e pediu para ir embora. Então, e, e, e isso está se expandindo no mundo. Porque aonde os europeus estão indo, como eles são mais organizados, como classe, certo? Sim. Por exemplo, em alguns países já do mundo árabe. Só estão aceitando licença da UEFA. Não estão aceitando mais a do Gol. Então, qual é o mercado que está sobrando? Tem brasileiro no exterior? Tem. Na Indonésia. No... Na China. Na, nem na China. Na, na, na Conche-China. Né? Se, vo, se você pegar, hoje a gente tem em torno de uns 10 a 12 brasileiros é, trabalhando fora. Certo? É, tirando o mundo árabe, você só vai ver. É, países onde, se você for olhar no ranking da FIFA, é de tri trigésimo para baixo. Não está. No, no, a gente não consegue chegar nos melhores países porque a nossa licença no, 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 simplesmente não é aceita. Então é isso que eu sou contra. É isso que eu sou contra, porque está uma via de, de mão única. Né? Por exemplo, na Inglaterra, para dirigir um clube da primeira divisão, o cara tem que ter passado por seleção, pela seleção do país que ele que ele, que ele, que ele é, o país sede dele, certo? Na Inglaterra, né? Todos Entre, os treinadores passaram da primeira divisão que não foram inglês. Como jogador como... ou como jogador, tem que ter passagem na sua seleção. Ah, certo? Sabia dessa não. Aqui Aqui, vem qualquer... Vem, é como eu digo, vem quem agrega e vem quem não traz nada. Só está tirando espaço do, do, de treinadores brasileiros. Então, resumo. Eu não sou contra treinador estrangeiro. Pelo contrário. Eu acho que o, o, o mundo é livre. Agora, o que eu sou contra? Por que, é que vem para cá? De qualquer jeito? E a gente está impedido de ir para lá. Que conversa é essa? Só um lado invade a praia do outro. Por que, é que eu não posso invadir lá? Porque, como eu disse, eu tive agora uma condição real de ir a Portugal. E não se concretizou, porque a licença da, da, da CBF não é, não é aceita lá. Ah, é aceita. Ah, e aí, daqui pronto, nós temos sete portugueses trabalhando aqui. Alguém pediu alguma licença deles aqui? Não. Nada, não nada. Não sei. Quem é o sindicato? Não, não temos. Não tem. Quem é o sindicato de verdade? É o do Rio, ou é o de São Paulo? É a FBTF? Ah, tem. Não é? Como organização. É, é bem empregado o que a gente está vivendo. É, acho que falta alguém podia ser tu, pô. É. Para liderar uma, uma situação de mudança aí de, porque realmente é injusto, no mínimo é injusto, né? Se você não precisaria, pode ir lá, o a gente cara precisaria de representatividade é, política, né? Pre precisaria de representatividade no Congresso para fazer aprovar algumas leis, né? Que não, não são aprovadas, né? é, Você vê que toda classe, né? enfermeiro, médico, é, engenheiro, é, pedreiro, todos eles têm, têm tem. Suas, suas representações. Quem representa os treinadores? É. Fala o que quer, Fala o que quer. Não tem ninguém é, ali, né? é, Defendem outras bandeiras, né? é, A gente não tem efetivamente um treinador, alguém ligado a treinador lá. A gente tem atleta, né? João Leite que foi goleiro, eu acho que o João Leite está no seu quarto, quinto mandato de deputado. Romário como senador mas a causa que o Romário mais abraça é muito, e é muito, muito justa e muito é, é, válida que é da, da, das crianças com Down né? porque ele tem uma, é, filha. Tem uma filha então a, a maioria dos projetos de, de Romário é muito mais é, ligado nessa área do que propriamente dentro do futebol, então é muita coisa é muita coisa, então o resumo Rodrigo eu não tenho nada contra treinador estrangeiro não eu tenho muito contra a diferença é, de, de tratamento e de regulamentação de um e do outro, né? Do um e do outro. Ó, o, o Saulo 634 está dizendo aqui, tá corrigindo a gente. Foi o Vitor Pereira, o Traíra. Vitor. Ele coloca pronto. aqui o Traíra. É, Sara também fala, Vitor Pereira. É. É, Saulo também está dizendo, admiro muito você como treinador. Obrigado. E pergunta: quem é o favorito para subir para. É, da C para B? Acho que é isso, né? São olha, quatro, né? Vamos ver. Olha, da C para B. Da C para B. Não, não, não coloco favorito, não. Não coloco favorito, não. Talvez, talvez. É, o Operário. Aí você vai dizer: mas o Brusco é o líder. É. É, o operário é mais difícil jogar contra o operário, né? principalmente nos seus mandos. Mas precisa ver de fato quem vão ser os, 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 os oito né? classificados. Por exemplo, se dá uma reviravolta, né? é, e mesmo nas últimas classificações, é, nas últimas colocações, é, você consegue classificar o pai Sandu. O pai Sandu com o Hélio vai brigar. Não tenha dúvida, pô. Hélio é, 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 é cobra criada dessa brincadeira aí. Não é modinha não, né? É, o próprio Náutico, se conseguir a classificação, vai é obrigado, brigar, é mesmo que que vai ter dois jogos nos aflitos aí com o um portão fechado, um meio fechado, né? E vou além, até o próprio CSA, até o próprio CSA. E são equipes que, se conseguirem classificar pelo pela posição delas hoje, não vão classificar entre os primeiros, né? Então, acho que essa Série C, o, a formação dos dois quadrangulares vai definir muito quem serão o, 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 os dois, os quatro que subirão para a Série B. Ó, tem uma colocação interessante aqui, ó, do Ademir Miranda. E como o Luxemburgo chegou no Real Madrid? Porque ainda não era dessa, do jeito que é hoje. Era uma outra regra. Era, né? era outra coisa. Os caras foram se organizando, velho. Os caras foram se organizando, né? então hoje não chega mais e tem um detalhe, né, volta a dizer Luxemburgo dirigiu seleção Luxemburgo dirigiu seleção o treinador da seleção como o próprio Filipão, Filipão também dirigiu o Chelsea, etc e tal é, você consegue é, politicamente alguma coisa mas o resto, mortais, é muito difícil por exemplo, o Rogério Micali está num bom time na Arábia por quê? Porque ele dirigiu seleção, né? Mas é, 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 em, em linhas gerais, a, a nossa licença não é aceita, infelizmente. O Rodrigo Maranhão, meu xaraqui, Rodrigo está dizendo, o Remo ficou pelo caminho, infelizmente. CSA do Marcelo Cabo tem grandes chances de passar por, pro G8. É, o CSA Eu acho. deu uma vacilada no último jogo O Remo, mas... cara, o Remo é, é, me surpreendeu. Negativamente. Né? Negativamente. Por quê? Porque o Remo tem um elenco extremamente, eu estou dizendo, vou repetir, elenco. Não é time. Se você pegar o elenco do Remo e você pegar, por exemplo, o elenco do Brusque, tirar as camisas, deixar só os jogadores, certo? Botar duas camisas neutras, todo mundo diria que o Remo, pelos jogadores, estariam numa classificação melhor do que a do Brusque. Não, Mas tá não andou, difícil, não né? andou com cabo, né? É, que, é que fez tá lá, boa agora? parte e é, levar o Catalá. Né? É um treinador que também eu acho que tá fazendo estreia em, em, em Campeonato Brasileiro. É um treinador que circula muito no, no, no interior de São Paulo. Você que está acompanhando aí o Cast FC, deixa teu like, deixa teu joinha aí, mas faz isso agora, neste momento, que é muito fácil, ó, Só deixar o pum, apertou ali, já foi, o joinha está dado. Por quê? Porque quanto mais like a gente tiver no conteúdo, melhor para o conteúdo circular dentro da rede aqui do YouTube, tá bom? E você também, claro, se inscreve no nosso canal. Não deixa de se inscrever. Avisa pra tua turma aí do Cast FC e se inscreve no canal, que é bem bacana, bem importante. Ó, oh, Roberto, tem um, uma pergunta aqui é, interessante que a gente vai voltar aqui ao, ao teu tempo. Do Náutico, aqui vamos embora. É... cadê rapaz? É... aqui ó, boa noite. Aqui é o porteiro de Chiquinho. Esse cara em todos <laughs> os programas. Ele tá aqui. Eu não sei se ele é porteiro de Chiquinho, Chiquinho que trabalha com a gente, hein? de Chiquinho que foi o jogador de Santa, ou de um Chiquinho que a gente não conhece, uhum. mas ele tá participando sempre. É... Roberto, conta uma história envolvendo a costa do Náutico. Tem muita, né? Com ah, a Costa, tem, né? Tem. E a Costa ah, é muito O Boludo, figura, o Boludo velho. é uma figura, é uma figura. Rapaz, o que é que eu vou dizer de a Costa aí? É, Deu muito trabalho? Talvez, não. não. Talvez eu acho que a história mais interessante de a Costa é, foi no jogo contra o América de Natal em casa. A Costa era. Bom, primeiro que esse jogo era um confronto direto, né? Qual é, foi o ano que se lembra? Não? 2007. 2007. É, ela, as duas sim, equipes brigavam sim. por rebaixamento. Sim, sim. E, mas foi um confronto direto onde o Náutico levou uma vantagem absurda. O, o jogo em, em, em Natal foi 5x0 para o Náutico, ou foi 5x1. E o jogo nos aflitos, ou foi 4x0, ou foi 4x1. Eu sei que somando os dois confrontos, dava 9x1 para o Náutico. É, e a Costa perde um pênalti nesse jogo. Rapaz. Poucas vezes eu vi um jogador tão abatido no intervalo do jogo quanto a Costa. Né? E aí a gente juntou, né? eu puxei a, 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 a fila, mas vieram outros jogadores como o Geraldo, o próprio Eduardo, o goleiro. Né? E porra, levantamos. Boludo, levanta a cabeça, vamos embora. Porque se você sair do jogo, sair do jogo que eu digo, não é fisicamente. Uhum. Mas se a cabeça desconectar, dele desconectar... Né? desconectar Aí vai se tornar muito mais difícil. E o Acosta é, faz um segundo tempo muito bom, ajudou o Náutico a, a, a conquistar mais uma vitória. Mas isso são coisas que, que o torcedor não sabe, né? Acha que, que o jogador é, é máquina, que o jogador não, não tem sentimento, que o jogador... É, é... O jogador vencedor, cara, ele sente derrota e ele sente performance. Ele sabe quando ele não tá bem, né? E se é um cara que tem autocobrança é... O treinador não precisa mais cobrar dele. Aí o treinador precisa incentivar, o treinador precisa apoiar, o treinador precisa é, é, trazer ele de volta ao seu, o seu foco, ao centro daquilo que ele precisa estar tá fazendo. Já outros não, outros o treinador precisa realmente estar tá desafiando, porque ele só reage é, quando, quando é desafiado. Enfim, cada situação é diferente. Mas, para o campeonato brasileiro que o Acosta fez, né, pouca gente sabe o quanto que ele ficou abatido nesse jogo pelo pênalti perdido. Mas, graças aos companheiros e à união daquele grupo, Acosta volta para o segundo tempo, arrebenta no jogo e o Náutico vence mais uma o Acosta esse ano 2007 né ele foi o, foi o artilheiro foi o foi crack, artilheiro, né? artilheiro junto com o Josiel que eu artilheiro, trabalhei com ele Josiel não foi também. o craque do campeonato né ele ganhou o troféu é eu, eu não sei se ele lembrando. ganhou de craque também ele é. foi muito premiado né foi só, foi só em São Paulo eu acho que eu tive em dois ou três programas com ele né ele foi o, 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 o artilheiro e eu fui escolhido como treinador revelação o melhor treinador para mim sempre tem que ser o campeão foi foi o Murici. Que tinha sido campeão com São Paulo. Boa. É, deixa eu ver outra. Só, já que você está nas perguntas, tá. passar aqui para galera, porque eu não estou respondendo quem tá acompanhando aqui pelo, pelo Instagram também. É, deixa a pergunta, que depois eu respondo lá no direct, beleza? Mas continua ligado aqui no YouTube também. É, boa. Ó, Rodrigo tá dizendo aqui: L dos Anjos vai subir o Pai Sandu. Eu acho eu torço por L dos Anjos, porque, para mim, cara, futebol. É, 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 um, é um troço muito sério sabe e futebol é um troço que pelo grau de seriedade é, ele se limita muitas vezes a rótulo sabe a rótulo não fulano é ultrapassado fulano é da velha geração fulano é aquilo aquilo outro né E aí quando você pega um hélio né é, é, ganhando e fazendo bons trabalhos entendeu e isso derruba por terra por exemplo, na Série A, né, é, 13 treinadores são estrangeiros, 7 são brasileiros. Dos 7, a gente pode dizer que tem quatro dinossauros. Né? A gente tem é, Renato Gaúcho com 60 anos, tem é, é, Dorival com 61, Luxemburgo com 71 e Filipão com 74. Eu estou na casa dos 50. Então, meu velho, vocês vão me aturar aí há uns 20 anos. Viu? No mínimo. <laughs> no mínimo, né? <laughs> pô, o Wesley está dizendo, Roberto, você queria voltar para o Nalto? Porque ah, voltaria, aceitou o convite, voltaria, né? Pô? Voltaria, é. voltaria porque... eu e ainda acho bota essa... assim, ó, Diógenes tem que sair logo. O cara está bravo com o Eu acho que se o Nalto classificar nesta conjuntura de série C, com esses possíveis oito classificados, eu acho que quem classificou em primeiro tem tanta chance quanto quem classificar em oitavo. Tem. Até a porque. A vantagem vai ser a jogar chave, em casa no final. A chave, né? a chave fica o quê? Primeiro. Primeiro. É. Peraí, vis... Primeiro, terceiro, quarto e sexto ou não? Não, primeiro, terceiro, quinto e oitavo. Eu acho que é isso. Pronto. Não, não Bom, tenho enfim, certeza. Ó, de repente, entendeu? De repente. Por exemplo. Por exemplo. Uh, vamos supor que o Brusque termine em primeiro, o Pai Sandu termine em oitavo, o Volta Redonda termine em quinto, o quinto está na frente do oitavo. Eu tenho certeza que Luizinho, treinador do, do, do Brusque, que foi meu auxiliar técnico, é bom ref, é, frisar isso aí, um menino de um potencial tremendo, trabalhou comigo duas, duas, duas vezes como meu auxiliar, foi meu auxiliar no América de Natal e foi meu auxiliar no Remo. É, está fazendo um trabalho sólido e duradouro, porque é merecedor disso aí. Mas eu tenho certeza que o Luizinho prefere pegar um volta redonda do que pegar o Pai Sandu. Com certeza. Com certeza. E aí o Volta pode, tá, pode, pode terminar em, em, em quinto, em oitavo, vai terminar posições tá à frente. Mesmo. É isso que eu tô é. dizendo. Olha, essa série C, meu velho. Os oito que classificarem, todo mundo vai brigar numa condição quase igual pelo acesso aí. Olha, tem Paulo André de Souza aqui participando, Silvano Júnior, essa eu não esperava, Roberto é fã de Charlie Brown Júnior. Ah, <laughs> não tanto, não tanto, mas é, é, eu tenho na minha playlist e tenho um, um espacinho reservado para o Charlie Brown, deve ter umas cinco músicas dele que eu acho que foram muito bem feitas. É, o Senhor do Tempo, né? Eu acho que, que é uma delas. É. É, uma que foi a abertura da, daquela novela Malhação, Sim. Enfim, ele tem, ele tem umas cinco músicas, e essa essa que eu falei do trechinho aí, essa, essa música tem uma letra muito, uma pegada muito boa. Parabéns, Rodrigo, pelo programa. Um grande abraço, Andrei Carvalho. Um abraço, Andrei. Valeu, muito obrigado. É... O que Roberto acha. É... Ó, essa pergunta aqui é espinhosa, viu? Wellington é. Luiz, o que Roberto acha da administração de Antônio Luiz Neto no Santa Cruz? Não, eu não. Não, não cabe a, a, a um treinador estar né, tá analisando a é, é, administração de, de presidente. O que eu só acho é o seguinte. É, eu acho que todo mundo, sabe? Todo mundo, todo mundo que trabalha dentro do futebol deveria ter cobranças muito similares. Por que, que a cobrança do treinador. é... Nível hard e a cobrança do, do, de um outro profissional é, é uma tolerância. O cara tá lá há dois anos no clube ninguém nem ouve falar dele. O um dirigente... Né? Por um... exemplo, o cara que contrata Roberto Fernandes, ou o cara que demitiu Roberto Fernandes, muitas vezes o torcedor não sabe nem quem é. E olha a decisão que o cara fez. Ele contratou um treinador e demitiu um treinador. Né? E muita gente nem sabe. Então, acho é o seguinte. É... Eu acho... Isso aí eu, eu vou dizer, sabe? Eu acho que o Santa precisa oxigenar. Sabe? Se tem um clube que eu acho que, que, que uma SAF seria bem-vinda, é, é o Santa Cruz. Sabe? Eu me lembro bem, é, Tininho, na, na, na reta final, talvez até porque a gente não conquistou aquele acesso em 2018, teve um momento de, de, de muito desgaste, sabe? É, e Tininho acaba saindo do, do Santa Cruz. E hoje o Tininho é um grande dirigente do Nordeste, da Liga do Nordeste. Uhum. É um cara aí que tá, a qualquer momento vai ser o presidente da Liga do Nordeste, né? Então isso não é de graça, porque a Liga do Nordeste nem em Pernambuco é, né? Se não me engano é em Salvador. Então eu acho assim, é, o Santa não evoluiu muito, sabe? Do, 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 da saída do Tininho para os dias de hoje, sabe? Então eu acho um momento de, de oxigenar, sabe? Eu acho um, um, uma hora é, é importante. Você dá a oportunidade né, de ver um, uma, uma situação diferente, né? E não é porque uma situação diferente, às vezes não deu muito certo, né? Que isso aí virou regra e nós vamos perpetuar as mesmas pessoas, né? Talvez uma nova oxigenação com outras pessoas possa ser que funcione, mas isso aí é quem sabe é quem está lá dentro né essa minha opinião é de quem teve a oportunidade né de trabalhar nesse gigante porque é um gigante é absurdo tudo no Santa Cruz é macro né e assim é, não era para estar numa situação que está mas o modus operandi de algum tempo é, rema muito contra a maré daquilo que hoje vem sendo feito né nos clubes que têm tão tão em situações Bem diferentes da, da do Santa Cruz. É o que eu volto a dizer. Né? Nós vamos pegar alguns anos atrás, o CSA nem divisão tinha. Como é que o CSA chegou na Série A? né, Então, porra, vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada no Fortaleza. O que é o que, que o Fortaleza fez para sair daquela briga de Série C, Série B, Série C, Série B, para ser uma equipe hoje consolidada na Série A, brigando por competições internacionais? Vamos lá dar uma olhada, velho. Vamos lá dar uma olhada. Aprender com os caras, né? Claro. Qual foi a, a desculpa mais esfarrapada que tu ouviu de um dirigente na hora de Roberto, ó, dá mais não, tal, na hora de encerrar um ciclo? Rapaz. Deve ter muitas, né? É, não, eu, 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 eu eu, procuro tratar as pessoas com muita transparência e eu peço que, que façam o mesmo comigo. Tá. Sabe? É. é... Para mim, pior do que a desculpa esfarrapada, hum. certo? É você mandar o profissional embora e não pagar. Você é? tem muita causa? Não, causa não tem muita, não. Mas, mas eu, muita. Não, eu não tenho. Porque, não porque eu não coloquei. Mas é, não faria mais isso. Tá vendo, Léo? Não faria mais isso. Né? Não faria mais isso. Então, é, é, eu acho e, que assim, e um detalhe, sabe, Rodrigo? Se, você, o, se o você tem direito, o direito já fala, né? É, é, um, é um direito seu. O, o, o que irrita mais, sabe? Então, o que, que decepciona mais. Hã? Por que tu não bota lá <laughs> dentro? Uh -huh. uh -huh. <laughs> Olha, não vou entrar nesse assunto, não. Peraí, peraí. O, o, <laughs> o que acontece é o seguinte: é, multa, né? Multa, quebra de contrato. Isso se discute. Isso, isso em, em determinados momentos, até a própria sensibilidade do treinador, o trabalho não estava fluindo. É, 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 o próprio treinador, o treinador não é mental não rapaz tanto que tem treinador que entrega cargo né e, e, e tem treinador que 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 é, por exemplo através de outras pessoas né através de, de outras pessoas é, eu tenho conhecimento de muitos treinadores né que no momento da demissão depois que ele é demitido né é, ele já teria entregue o cargo uma duas semanas antes e a diretoria que pediu para ficar, pra, vamos ver. Mano, né? Então, o, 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 o multa, como eu disse, você discute essa coisa toda. Agora, velho, o que você trabalhou, o cara não pagar o que te deve, entendeu? O cara vai mandar de embora do um clube um com dois, já. três meses de. Ah, alguns. Alguns? Alguns, alguns. Mais alguns. do que cabe na mão, não. Em uma mão? Se eu, tivesse, se eu tivesse colocado na justiça os clubes que não me pagaram. Eu acho que eu tinha um, peda um pedaço dos apartamentos de Givanildo. <risos> <risos> Brincadeira, Giva, não vai numa pele não. <laughs> giva, giva, giva é duro, é, Giva é firme. É. Pois, é. pois, é. pois é. Mas é o seguinte, como eu nunca tive empresário, sabe? É, a gente tem alguns amigos, mas assim empresário mesmo. Então você fica muito preocupado com retaliação, né? Mas hoje em dia não acontece não. Tanto não acontece que você vê é, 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 por exemplo, a volta de Hélio na segunda passagem para o Náutico né? da forma que ele saiu eu jamais imaginaria que ele voltaria em, em tão pouco tempo agora ele não volta mais não, não aí é, é, agora não, ele não é, volta mais não é, é muito barulho meu. eu me lembro que o Sport em determinado momento contratou Leão, Leão com causa trabalhista contra o Sport né? mas como eu não tinha empresário não tinha, então eu tinha muita preocupação de, de, de retaliação mas perdi muito dinheiro você que está acompanhando o CAST FC, presta atenção agora que eu vou falar da nossa patrocinadora da BET Nacional, a BET dos Brasileiros. Fica o QR Code aqui na tela para você acessar o QR Code e se cadastrar na BET Nacional. Tem o link também na descrição do vídeo que você pode clicar e se cadastrar na BET Nacional e, claro, usando o nosso código que é o CAST FC. A plataforma está aqui ó, na palma da minha mão betnacional.com você pode acessar aí também a qualquer momento no seu celular, no seu computador, fique à vontade. Ó, noite de série B, tá rolando aqui Vitória e Botafogo de Ribeirão Preto 0x0. Tamo com o quê? Já tamo no segundo tempo já. Já tamo no segundo tempo. 0x0. E aqui a gente já tá na prorrogação. <risos> <risos> 0x0, Vitória e Botafogo. Esse campinho interativo aqui é um show, ó, mostrando aí onde a bola está a todo instante, e atualizando aqui é. o que está acontecendo, as estatísticas, tudo, você encontra na Bet Nacional. BetNacional.com é a Bet dos Brasileiros. Acesse aí, profetize e aproveite. É, Roberto estamos na, na prorrogação, né? Vamos embora. Queria saber de você... Não, vamos embora segui... que eu estou dizendo... Vamos, vamos, vamos continuar, né? Eu queria saber de você... É... Eu acho que foi a maior oportunidade da tua carreira, o Atlético Paranaense. Sim, não. sim sim e, e por que não vingou cara o problema Rodrigo não é o porquê não vingou cara tá essa essa sua pergunta ela é espetacular e eu vou recortar que eu quero botar ela é, em algum momento no, no, no meu Instagram certo. Reparem bem o problema não é porque eu não vinguei porque a primeira o coisa que, é. se, que se imagina o né? problema é por que, que a gente não tem uma segunda oportunidade certo esse é o problema Tá. Eu fui no atleta paranaense, vamos lá, eu tinha 32 para 33 anos, 33 anos de idade. Olha a minha idade como treinador, tá? Vê como eu era quase como 20 eu fui anos atrás, né? Não, 20 anos atrás. 20 anos Foi em 2008. Né? Ah, sim. Né? sim. É, é, não, 20 anos não foi, mas estamos aí com 12, 13 anos. 8 é, 18, 13 anos. 13 anos. Né? É, então, veja bem, eu tinha 33 anos de idade, certo? Com 33 anos de idade, eu não tinha maturidade. Para enfrentar a avalanche de problemas que era o Atlético naquele momento. O Atlético tinha uma briga política entre o Malucelli e o, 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 o Petralha, certo? É, e isso atrapalhava um pouco. O Atlético é, tinha vários dos seus principais jogadores dentro do DM. O Atlético Como tinha. Como quem assim, por exemplo? Vários, eu não vou lembrar por nome, mas tinha vários. É, he por exemplo, Centroavante. Né? É, e tinha vários jogadores que chegaram contratados como reforços, porém, todos esses vieram de fora do país. E tinha janela. Hoje, no Brasil, tem janela para transferência, inclusive interna. Mas, naquela época, a janela era para transferência externa. Então, eu tinha assim, jogadores como Júlio César. É... Cara, não, não vou lembrar todos de cabeça, mas eu tinha quatro jogadores. Que seriam titulares se tivessem regularizados. Mas ainda tinha que esperar a coisa de 20 dias para a regularização. Eu sofri, hoje não tenho o menor medo de falar, muito preconceito, certo? Por ser do, do, do Nordeste, é, e eu não quero entrar nesse, nessa. Nesse... Mas, mas assim, sofreu preconceito de. De todas, as, de, todas as, de, de todas as esferas. De todas as esferas. Direção. Não. Geral. Torcida. Não. Atletas. Não, muito, não atletas não, porque atleta você tem do Brasil inteiro. sabe, tá. Mas, por exemplo, o, o Atlético é um cara muito. É um, é um clube muito científico, certo? Então os caras dizem, pô, esse cara não dizia na minha frente, né? Porque não é doido, não, porque ele tinha que conservar os dentes. Mas <laughs> é, é, é... tipo, esse cara vai, vai... tem o um que para agregar aqui? Sabe? É... Então, a gente teve. Agora, qual é o grande lance? É, 2008, 2018, 19, 20, 21, 22, 20, 15 anos. Cadê uma segunda chance? Com mais maturidade, né? com mais conceitos, com uma, uma, muito mais experiência que a gente que, que não aparece. Sabe por quê, velho? Porque por quê? o CEP atrapalha. Eu vou lhe dar um exemplo. Pode recortar aí, certo? Há quantos anos você não vê um treinador do Nordeste na Série A? É difícil saber. Dois. Pergunta. Dois. Esquece série A, já virou sonho. Vamos falar de série B. Só existe três treinadores do Nordeste que sobrevivem na série B. Marcelo Chamusca, Dado Cavalcante e Roberto Fernandes. Este ano, nem Dado e nem Roberto trabalhou na série B ainda. O Marcelo trabalhou na Tombense e na e está agora no Botafogo de São Paulo. Aí eu vou dizer para não dizer que só, só é Roberto Fernandes, certo? Eu acho que o principal clube que Dado trabalhou foi o Curitiba. Por que que Dado não teve uma segunda chance num, gru, num time da prateleira do Curitiba? Aí você vai dizer não, ele teve no Bahia. Não, é, o Bahia isso. ele chegou para sub-23 e depois assumiu. Aí vão acompanhando o trabalho dele. Ele vai não é um cara articulado, um cara competente. Pá, surgiu a oportunidade, ele só assumiu como interino, fez um bom trabalho, mas também caiu e não contratou mais. Está na América de Natal. Nada contra a América de Natal. Muito pelo contrário. Sou muito grato à América de Natal. Aí vamos falar do Chamusca. O Chamusca estava no momento da carreira de, de ascensão, de acessos, bons trabalhos. Chamusca bate no Botafogo do Rio. Faz um trabalho razoável. Acabou. Cadê a segunda chance de Chamusca? Cadê a segunda chance de dado? Cadê minha segunda chance? Eu vou além. Cadê a primeira chance do mega campeão Givanildo, que nunca trabalhou entre os 12 primeiros? Aí tu vai me dizer que é competência? Tu vai me dizer que é competência? É não, velho. É não. É o modus operandi do futebol. Entendeu? Então, assim, é... eu te falo, por outro lado, certo? treinadores que tem na carreira, acumula aí cinco, seis rebaixamentos, certo? E só trabalha em time bom, porra. Como? Ah, meu amigo. Só não é aqui do Nordeste, só não é ser empresário. Isso pode ter certeza. O empresário, então, é o que. Não é empresário, é o relacionamento. É o relacionamento. E as coisas acontecem no Rio de São Paulo. Isso é fato. Os principais escritórios estão lá. Né? Aqui os empresários daqui, se quer fazer alguma coisa, tem que estar viajando para lá. Né? Não tem o mesmo acesso num, num, num clube grande. Entendeu? Então, cara, é, isso é que é complicado. Não é porque não deu certo no Atlético Paranaense. É porque que você não tem uma segunda oportunidade. Com mais maturidade, com mais experiência, né? com muito mais conceito, muito mais preparado. Né? Não tem, não é dada. Isso que é, é de lascar o cano, isso é o que dói. Agora eu te mostro treinadores certo? que não saem da Série A, independente do nível de trabalho que faz. Tem, treino, tem não não vou citar porque vai virar uma polêmica da, eu falei uma coisa é, na boa de, de Fernando Diniz né? e, e, e polemizaram né? né num podcast da Globo polemizaram porque eu, disse ver, que, ver, é, porque eu disse nada. que o, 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 o Fernando era um cara querido da da, da imprensa é, e é, é inegável isso certo Fernando é bom treinador, é bom treinador pra caramba. Tem conceitos importantes, tem conceitos importantes pra caramba. Agora, pega os times que o Fernando dirigiu, que é só time da primeira prateleira, ele vai ser campeão agora, Carioca, com o Fluminense. Enquanto você, 15 anos depois, pelo amor de Deus, foi ótima a sua pergunta. Me pergunta porque que eu não dei certo no Correio. E quantos trabalhos trabalho que o Fernando não deu certo? Que ele foi, não foi campeão, não foi finalista. Não botou o time em Libertadores, mas só trabalha lá em cima. Só na prateleira de alta. Né? Então essa que é uma reflexão que a gente tem que fazer, sabe? O que é que é? O porquê que é. Né? É o que eu volto a dizer. Me dê um treinador do Nordeste, fora os três que eu citei nos últimos anos na Série B. só É sobrevivendo. Né? O ano passado, o Dado pegou o Náutico na reta final. Tá certo? Já rebaixado. Já, já, já numa condição impossível. né é... Começou o trabalho essa temporada no Náutico. Saiu do Náutico agora foi para a América de Natal. Série C também. Né? É, e você vai me dizer que dado não tem capacidade para estar numa série B? Você está de brincadeira, pô. Está de brincadeira. Olha o modus operandi. Agora você vê vários treinadores, nada contra, entendeu? Que ainda não tem trabalho. Para estar com vaga garantida dentro de uma série B, mas não sai da série B. Procura saber direitinho se ele corre só, aonde que ele mora. Não tem, pô. É, é muito difícil, é muito difícil. Eu eu, eu tenho um orgulho danado, sabe, de, de, de ser do Nordeste, de ter nascido aqui em Recife, mas eu morei é, a trabalho quase 16 anos fora de Recife. E se você me perguntar se hoje né, não está em pauta mas muito bem direcionado eu voltar a morar no rio em São Paulo muito muito tu pretende se mudar não sei mas estou analisando bem até porque é, é, tu... por exemplo esse ano esse ano é, surgiu um time do campeonato paulista sim o Paulistão nos primeiros três meses do ano é o, é, lugar. É, é o sonho é. do treinador é o embora lugar. eu acho que hoje se der encaixar uma, uma Copa do Nordeste com as equipes que, mais tradicionais, porque de vez em quando uma equipe que não é tão tradicional ganha, consegue vaga. Você vê, fica de fora uma equipe tradicional. Né? Esse ano eu acho que o América de Natal não estava na Copa do Nordeste, estava o Globo, eu acho. Né? Eu acho que quando coloca na Copa do Nordeste as equipes de maior camisa do Nordeste, eu, eu prefiro a Copa do Nordeste do que o Paulistão. Mas o Paulistão é o sonho, certo? Beleza. Surgiu uma situação do clube de, de São Paulo, certo? certo? Na hora de bater o martelo, eles contrataram um treinador que em 40 minutos se apresentava. Eu tinha que pegar voo, ver passagem, papapá, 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 desistir da minha contratação e contratar o treinador que em 40 minutos estava lá, mora em São Paulo. Entende? Então é muita coisa do que o que é que deu errado no Atlético Paranaense. O que deu errado comigo no Atlético Paranaense, deu errado com uma porrada de treinadores e uma porrada de clubes. E esses caras continuam trabalhando bem. Eu, tu continua em, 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 em clube de primeira linha. E a gente aqui é, é como se tem, tem que pagar uma punição perpétua. Não aceito. Não aceito. Ah, e... Vida que segue. Ah, mas assim é é, é muito é importante coisa. essa tua colocação claro. porque assim a gente a gente não observa a gente observa o futebol de fora por é. mais que você conheça pessoas como a gente se conhece uhum. faz tempo conhece dirigentes e tal mas a gente acompanha o futebol de fora é. e a gente acompanha o futebol muito daqui é. Né? Viajamos para fazer entrevistas, Sim. tal, conhecemos outras coisas, mas a realidade é. daqui é diferente. Por exemplo, né? o, o, o Chamusca, quando saiu do, do, Botafogo. do Botafogo, porque não, não, não aparece né? um, um Curitiba, um atleta paranaense, né? um Goiás? Né? Não. O Chamusca, não me lembro direito qual foi o time que ele foi, eu sei que este ano ele estava na Tombense. Nada contra a Tombense. É. Mas, se você comparar. A prateleira da Tombense e a prateleira do Botafogo é, são prateleiras bem diferentes, né? Então é isso. A gente, a gente parece que não tem a segunda oportunidade. Né? Parece que é, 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 a oportunidade é dada para você dizer assim, ó, agarra porque senão tu, tu morreu. E isso não é igual para todo mundo. Tu acha que para voltar para essa prateleira você precisa estar no Rio ou em São Paulo? Se mudar para lá? Eu acho que uma das coisas. Uma das coisas. E precisa ter um empresário também. Ah, com certeza. Sem, sem, é, é, é muito difícil. É muito difícil, porque futebol é tudo relacionamento, né? Veja só. É, na minha cabeça, isso foi uma coisa que eu até conversei essa semana com o Tininho. O Tininho é um cara do futebol que eu, que eu tenho um, um respeito muito grande, gosto muito dele e acho um cara retado. Eu tava conversando com o Tininho. Eu disse, Tininho, é, antigamente. Sabe quem me empregava? O presidente do clube. Porque, por exemplo, eu dirigi série A, série B, série C e série D. A divisão que eu menos dirigi foi a D, acho que uma vez ou duas. É... A série B foi a que eu mais dirigi. Eu, eu tenho oito campeonatos na série B, três ou quatro na série A, e mais uns quatro, cinco na C. Em 20 anos. É... A época que eu mais me empreguei na Série B, a Série B era gerida pela FBA. Era uma empresa é, que ela, como tem na Série A o Clube dos 13, uhum. a FBA era como se fosse o Clube dos 13 da Série B. Sim. E os presidentes é, participavam de reuniões, no mínimo, trimestrais. Então, os dirigentes conversam. Os presidentes estavam sempre ali, conversavam um com o outro. E os caras falavam: ah, pronto, você é presidente de um clube, eu sou presidente de outro. Eu disse: rapaz, eu estou pensando em trocar o treinador. Aí eu disse: rapaz, ó, quem trabalhou comigo? Roberto Fernandes, pode levar. Acabou-se, resolvido. Hoje não é assim. Hoje não é assim. Hoje um clube é, é, pensa em me contratar, certo? É, eu não tenho quem vá defender minha bandeira. Entram empresários agressivos, certo? E o. É, detona. Só fala o que não presta de você. As virtudes. Porra, nem isso. Claro, para lhe derrubar, porra. Ele quer botar o dele. E se eu não tenho alguém para estar tá me defendendo, para chegar na cabeça do presidente, quando o presidente. Diz, Rapaz, ó. É, Roberto caiu com o CSA. Ele, você é, é presidente. Mas o senhor sabe que Roberto, dos três treinadores, foi o que mais venceu os jogos? Você sabe que das nove vitórias que, que o CSA teve foram três vitórias de Roberto, três do auxiliar da casa e as outras três foi divididas entre Alberto Valentim e Moza. Eu acho que uma de Alberto e duas do Moza. E o Moza começou o ano no Guarani agora está no Mirassol. O Alberto Valentim estava no Atlético Goianiense e eu estou aonde? Como é isso? E quem mais ganhou o jogo foi eu. Não quer falar do CSA não? Pum, vamos falar de Náutico. O Náutico venceu oito jogos na Série B. O ano passado. Muito pouco. Venceu oito. Quatro foram comigo. Quatro foram divididos para Dado, Elano e Felipe Conceição. Elano trabalhou no Paulistão. Felipe Conceição estava no Sampaio, Série B. E Dado iniciou o ano no Náutico E eu? Tu vem me falar de competência? Tu vem me falar de resultado? Tu vem me falar de meritocracia? Ah, velho. <laughs> não. O, a parada é outra, muito outra. E um detalhe, né? Eu não tive direito a reforço nenhum. O Felipe montou a equipe uhum. para Série B. Ele fez a transição. Fez. Né? Fez. O Elano teve os reforços e a abertura de janela. Dado já pegou numa situação muito complicada, né? Eu nem fiz nenhuma coisa nem outra, não tem uma contratação minha. Uf, jogo não tem uma indicação lá. minha. Entendeu? E ganhei os, os quatro jogos de oito que teve. Então, velho, não é só meritocracia. Não é, não é. Eu preciso descobrir o que é. Porque eu eu, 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 eu posso não me considerar um guardiola. Mas o Jeca Tatu, que tá ali a, dirigindo um clube da Série D, também não sou. Sabe? Não é nada contra o time da Série D. Vamos botar o time de vaza. Também não sou. sabe uhum. Eu sei da minha capacidade. Eu sei da minha capacidade. A minha capacidade é, tendo uma sequência de trabalho boa, quem sabe ter de novo uma chance na Série A. Mas não era para eu estar fora da Série B. Sabe quem me diz isso? Quem? Todos os jogadores que jogarem em alto rendimento. Todos os jogadores que jogaram em alto rendimento. Que você treinou. Eu você tive no, no, no CRB um jogador feito Wesley, que jogou São Paulo, Santos, Sim. Palmeiras. No esporte, certo? né? Na no esporte. esporte entendeu? Um dia liga para o Wesley e pergunta de, de Roberto Fernandes para ele dizer: Eu não entendo porque esse cara não está na Série A. Mas não é só o Wesley, não. pega pega, pega cara, né? É, pega, é porque eu não quero estar citando nome, né mas pega jogador que jogou no topo. Que só jogou Série A e teve a oportunidade de trabalhar comigo, certo? Que é, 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 é. não é de um, nem de dois, nem de três que eu escuto. Professor, eu não entendo porque o senhor não está na Série A. Aí eu lhe digo aqui um monte de coisa. Tenho defeitos? Tenho. Mas meus defeitos não são piores do que os outros. Tenho virtude? Tenho. Você acha que essa sua forma mais explosiva. Mais do jogar... que Fernando Diniz? Ela é mais do que a de Fernando Diniz? Ela é mais do que a de Abel? Essa minha forma explosiva, certo? Ela foi muito potencializada com boa parte da, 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 da questão de imprensa. Boa parte. Eu nunca vi a pegação no pé em cima de Bernardinho, que trabalhava com mulher e falava muito mais. Você pegava os Jogos, hoje Bernardinho está muito mais amadurecido. Mas pegue Bernardinho em Olimpíada. Em fase de Superliga, que, porra, a reação é igual. Assiste um jogo, assiste um jogo, certo? Pode convidar aqui. Pra gente assistir um jogo hoje, né? Chegou numa condição de seleção, mas há quatro jogos, quatro, cinco rodadas atrás, entendeu? Eu estava assistindo um jogo do Fluminense, entendeu? E vi leitura labial. De Fernando Diniz falando pala palavrão piores do que eu falo. Sabe o que é que o narrador fez? <laughs> hey, Diniz, a gente olha a leitura labial. E morreu! E morreu! E... Não, não fica repetindo essa porra na internet. E Sabe contigo... por quê? Porque o cara tem. É tudo bem assessorado, porra. Tudo bem assessorado. Eu não tenho assessor de imprensa, eu não tenho empresário, eu sempre corri só, porra. Então, os meus defeitos são mega potencializados. E a minhas virtudes parece que empurra pra debaixo do tapete aqui. Não existe. Sabe? Isso aqui não é papo de pobre coitado, não. Isso aqui é não. de, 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 de eu, síndrome eu de cachorro. É, é a realidade de fatos. Eu tô entendendo Abel. O seu desabafo. Eu entendo perfeitamente. Abel, meu velho, me diga uma coisa: quantos microfones Abel já chutou na porra da beira do gramado? Quantas expulsões Abel tem? Quantas eu tive na carreira? Tu sabe quantas vezes eu fui expulso na carreira? Nos últimos 10 anos. 10 anos. Quantas? Duas. É. Quantas expulsões tem Abel Ferreira? Nossa. E olha, quer, deixa eu dizer uma coisa. Eu sou fã dele. Tenho o livro dele, certo? É, tenho amigos que têm acesso ao Palmeiras. Então, eu sempre estou perguntando: velho, o que é que faz? O treino, intensidade, o foco é em que? Sabe? É, sou fã do Abel. Sou fã do Abel. Agora, como é que pode? Se falar do temperamento meu, certo? E, e você não vê uma coisa na mesma proporção, porra, do Abel. É o que eu disse, quantos microfones ele chutou. Quantas expulsões ele tem, quantos cartões amarelos o Abel tem. Pronto, o ano passado eu fiz, sei lá, de 38 rodadas da Série B, vamos dizer que eu fiz 30 rodadas. Vamos dizer que eu fiz 25 rodadas certo certo em 25 rodadas eu quero saber quantos amarelos eu tomei e quantas expulsões eu tive na série B uhum. fui expulso uma vez nem, nem expulso fui eu fui relatado depois do jogo no jogo da Tombense que o Náutico foi gafado não vou dizer que, que o cara era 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 enfim é, mal-intencionado mas que ele errou e ele da consciência dele ele sabe que errou aí é, quando ele passa pro vestiário dele todo mundo que estava em volta do Naldo xingou ele ele me achou mais bonito e me relatou certo quem é do Naldo sabe que não foi eu que xinguei todo mundo sabe quem foi o que xingou né e ele me relatou então eu peguei uma punição mas nem por expulsão foi foi por relação na, no coisa mas vamos lá eu e quantas Abel sabe Isabel, então é, é isso que eu isso aqui Rodrigo o, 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 o o que eu quero, cara, é, é o seguinte, sabe? Toda essa estrutura que você está tendo aqui, faça o seu trabalho e essa mesma estrutura aqui, um outro profissional vai fazer o trabalho dele e aí a competência de cada um é que vai fazer o programa ser bom, ser ruim, é, ter mais seguidores, ter menos seguidores, ter like. Blá, blá, blá. Agora, outra coisa, é tu ter sete, um terço dessa condição aqui um texto dessa condição aqui uhum. na maioria das vezes ser cobrado como se, como se tivesse tudo certo e potencializado aquilo que tu fez de errado e do que muito, tu fez pouco muito pouco valorizado o que fez ó oh, você quer ver uma coisa isso não me incomoda certo mas veja só o que é direcionamento de carreira Roberto Fernandes é muito mais conhecido certo por Vamos botar assim, apagar incêndio. Tirar time de rebaixamento. Né? Eu tenho sete títulos de campeão. Paraense pelo Remo. Brasília, Paraense, Natal, Pernambuco. São Paulo e Pernambuco. Fui bicampeão com o Náutico, bicampeão com o América, campeão com o Remo, campeão com o Brasiliense é, e campeão da, da segunda divisão em São Paulo. Fora disso, eu fiz umas três finais de campeonato que perdi das três, duas nos pênaltis. Eu, eu podia ter sido eu podia ter sido bicampeão em Brasília, perdi um campeonato em Brasília é, é, surreal, é inacreditável, mas perdemos. E os outros dois que eu perdi é, foram nos pênaltis. Paysandu, certo? E CRB contra o CSA, certo? Nos pênaltis. Então, se eu pegar os últimos 12 anos, 12 anos, não, 12 eu não vou pegar, não, porque. É, o, Pai Santo, não, 12, o Pai Sandu. Não, 12, cabe. Foi cabe 2014, foi, foi, né? não, não, foi antes. O Pai Sandu, acho que foi 2009, foi 2010. Então cabe. Se eu pegar os últimos 12 anos, certo? Não, não era o Pai Sandu, é o do São Paulo, do Primavera do Rem, que foi né? lá, não, do é. Primavera que foi lá no início, uhum. certo? Então se eu pegar os últimos 12 anos, eu tenho seis títulos conquistados e tenho umas três finais de 12 13, 14, 12, é, é, 6 com 3, 9. De 12 anos, em 9 eu disputei a final. Em 9 eu disputei a final. Das 9, fui campeão em 6. Eu sou mais lembrado para apagar incêndio. Por quê? Pai? Não é, pai. Quer ver outra besteira que fala? Não, Roberto é bom pra tiro curto. Sabe quanto tempo eu fiquei, por exemplo, nas duas passagens do CRB? 10 meses cada uma. O ano tem 12, bobo. Eu assumi o Remo. Uh, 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 remo não, perdão. Eu assumi o, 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 o CRB mais ou menos em setembro de 2017. Saí em maio de 2018. América de Natal, passei um ano consecutivo. Foram. É, é, é... Ao todo, no América foram três ou quatro passagens. Uhum. No América de Natal, uhum. somado isso aí, vai dar muito mais. Mas ininterrupto, um ano. Um ano. Entendeu? Aí, não, é tiro curto. Baseado em quê, bobo? Ah, no último trabalho. Ah, porque é moda, né? Como é que você avalia a carreira de um treinador num país como o Brasil, que é mega competitivo? No mínimo, sem ser por cada cinco anos. Ah, o que vale é o último? Pronto, eu vou te dar um exemplo. Não. Vou te dar um exemplo, certo? Um treinador que tá num momento muito bom profissional, muito bom profissional, né? Muito disputado, é o Alan Al. Alan Al, o ano passado, fez a, a melhor campanha do segundo turno é, no, no no Vila Nova, é, subiu com Cuiabá, né? Um ano anterior, é, enfim, nos últimos três anos foi um bom trabalho. Beleza. Pegou o ABC na metade do primeiro turno. E tá, aí. tá aí. Continua lanterna. Continua lanterna. Lugar. E aí, vai ser modinha? Vão botar. Então, quem é o Alan, Al, finalmente? O que subiu o, o Cuiabá ou o que tá caindo com o ABC? Então, por treinador, você não pode analisar treinador é, é, num período curto, pô Se você for me analisar. No, no último período, uma merda, eu não, não serve pra nada. Não, abre essa porra desse leque aí e vê o que é que eu já fiz por, por, no futebol. Entende? É, é. É, é muito mais complexo. Só que aí é o que eu digo, né? Você pega isso, soma um monte de coisas, né? É, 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 a distância do, da, da localidade que você mora, é, você não tem empresário, você não tá fazendo... fazer. Porque na hora que tu fecha com um escritório grande, esse escritório, porra, tem. Assessoria de imprensa. Mas não é assessoria de imprensa. É assessoria de imprensa que tem acesso a neto, ao programa do neto, aos principais programas, do, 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 né? seja TV aberta, TV fechada. Tem o cara que faz o teu é, rede social. Você não se preocupa com nada. Tem que trabalhar. Entendeu? Pronto. Essa, essa é, uma, é uma, uma questão. E uma coisa que hoje, né, para finalizar isso aí, eu não sei. É, se eu agir certo ou agir errado, ah. mas eu agir de acordo com a minha consciência, certo? Você não tem no Brasil um empresário que chega assim e diga: no ano tal, no clube tal, eu tinha seis jogadores com Roberto Fernandes. Então não dou lucro, porque eu contrato o jogador, ou indico, de acordo sempre com os interesses do clube. Só que o clube muda o presidente, muda a diretoria, passional, Parará, no final das contas, isso não vale nada. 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 Era muito melhor, talvez, lá para trás, se eu tivesse pego cinco, seis jogadores de um empresário, entendeu? E esse cara está me ajudando, está trabalhando, o meu nome um lugar, outro, Parará. Isso é uma coisa que eu me questiono: se eu agir certo ou errado. Ah, sim. Eticamente, sim, certo, mas, é aí? Certo, e mas aí assim, é, é? tem um preço nisso, né? É. Tem um preço nisso, é. porque, porque assim, né? Não é uma coisa pública, tem, não é uma coisa, mas a gente sabe o que, que nos bastidores o cara vai botar: ah, eu quero contratar sei lá, Messi. Aí o cara vai dizer: beleza, tu leva Messi. Agora para tu levar Messi, tu tem que levar mais esse, mais esse, mais esse, mais esse. Mais esse. Porque eles estão desempregados e porque. Não, faz parte da carteira faz dele, parte. ele precisa. né Precisa girar. Mas é isso, cara. É, o, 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 o Muito. Não sei nem se está acabando ou não, mas assim muito boa é, a gente ter a oportunidade de falar muitas coisas aqui. As perguntas que você fez é, dão esse esse tipo de, de oportunidade né? da gente falar e explicar muita coisa para o torcedor né? que se está numa TV aberta. Dificilmente a gente teria esse tempo, não, esse espaço, tem. né? E é. aqui a gente tem a oportunidade de, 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 enfim, aproximar um pouco mais do torcedor e, e, e expor um pouco mais daquilo que a gente pensa. Você que está acompanhando o Cast FC, não esquece de se inscrever aqui no nosso canal, beleza? Se inscreve e faz isso agora! Bom, vou dar uma passadinha aqui no chat pra gente encerrar aqui. Eu Dê uma, viu, uma passadinha no chat, porque eu combinei um negócio com, com o Rodrigo, vocês não sabem, sabe? É o seguinte: essa caneca aqui bonitinha aqui, que só, pai. É sua, redzinha. viu? É de opa, presente. Show. É, essa caneca tem água, viu, gente? Água. Aí eu combinei. Quando <laughs> acabasse a água, quando acabasse a só água. Só entrava o quê? Aí? Tava na hora de mudar agora para suco de cevada. <laughs> certo? Então, ó, repare, testemunha te aqui, ó. <laughs> Oh. Agora acabou. veio o suquinho de cebada então, Acabou, acabou <laughs> Agora é a hora Olha só O Rodrigo Maranhão tá dizendo Roberto, volta pro Remo Aí, ó torcedor... Rapaz, o Remo O Remo tem uma coisa que eu não consigo entender Não consigo entender O que? Veja, o Remo tava Seis meses, certo? É, seis meses. Ó. Oh, meu Deus! O Remo estava seis anos sem ser campeão. Eu tiro o Remo da fila e sou campeão com o Remo. Ah. Depois a gente revela um monte de garotos do Remo. Ameixa, o volante, tsunami, que era zagueiro, lateral. Né? É, dentre eles, o mais. É, o que mais teve sucesso, Rony. Atacante do Palmeiras, sim, que teve sim. aqui no Náutico, no Atlético Paranaense. O Rony foi meu atleta e fui eu que indiquei o Rony para que o Cruzeiro comprasse ele. Pô, cara, que história legal. Certo? Beleza. O diretor de futebol, na época, é o atual presidente. Quando eu saí, ele disse, a gente ainda vai trabalhar junto um dia. Nunca mal me contratou. <laughs> Presidente, essa sua promessa foi um furo desgraçado, viu? O é, Olha, Fábio. O, o mal que o eu Fábio. fiz o Remo é foi, o Fábio. agora é, Fábio pode Betis. vir. O mal que eu fiz o Remo foi foi ser campeão, tirar o time da fila lá de, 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 não sei, de seis anos. Ajudei a revelar alguns atletas, né? Alguns deles jogaram, jogaram profissionalmente pela primeira vez comigo, né? Mas bicho, não aconteceu algum algum malassombro lá. Vamos Oi, embora. Não é suco de cevada, não, mas... Eu... <laughs> oh, não, não. <laughs> oh, tá ele não sabe brincar. Eu, eu, falei, eu falei de uma suco cervejinha, de lá, vem, lá, lá vem... vem, vem ó. Ó. É. Já vem ele com... Olha, é, rapaz... É. Ele não sabe brincar. Vou deixar aqui, vou deixar, Deixa aqui. vou deixar aqui. É. É. E ele falou aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco vezes para tu voltar pro Remo. Porra, coisa o boa. Rodrigo Maranhão, vem ser feliz em Belém, é. e, você, e outra coisa, esse time do Remo, rapaz, esse time do Remo tem no mínimo, no mínimo uns dez jogadores que trabalharam comigo recentemente. No mínimo, Claudinei. É, Diego Ivo, é, Leonan, tem um monte de gente, cara. Tem um monte de gente. O, Shoa, o show. É, o é amado pelo traba, torcedor. Trabalhamos junto no, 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 no Paraná. O goleiro, Vinícius, foi meu goleiro é, no Vila Nova, né? Quando o Vinícius estava tava iniciando carreira no Vila Nova. Mas é isso mesmo. Qualquer, dia, qualquer hora, se for da vontade, a gente volta. É. O Henrique já tá dizendo assim, ó, volta para o meu timba. <laughs> é. Daniel Williams, o problema não é o treinador, às vezes, e sim os jogadores. É... Cadê? Deixa eu ver aqui mais alguma coisa. O pessoal está dizendo aqui que concorda contigo. Também concordo. É... Concordo plenamente, Roberto, naquela né? uhum. aquela história que tava estava falando do CEP, não sei o quê. É... O Erne TV, canal 21. Ó Ótima colocação, Roberto. O preconceito é real. Mateus Mendes só falou verdades. Enfim, é a maior turma aqui é, falando sobre esse, esse teu depoimento aí, sobre, sobre esse teu desabafo. Ó, é. Roberto, acho que agora chegou Vamos. a hora. Até né? o lado, ligou. Ele sente desligou. que o negócio tá acabando e ele... Eu já esfriei muito aí. É vamos embora, Rodrigo, cara, obrigado, né? Agradecer também ao, ao, ao velho Chiquinho. Esse aí, rapaz. Ah, esse aí, ó, ó Chiquinho. Esse eu vou aí te falar, não me deu o prazer de, de, de ter trabalhado comigo. E, e tá aí, eu falei, eu falei algumas coisas do futebol e eu falo isso para alguns atletas, sabe? Que já pararam de jogar e digo para eles o que eu vou dizer para Chiquinho. Se Chiquinho tivesse jogado comigo em algum momento, ele tinha me ajudado a, a, a pelo menos, comprar mais um carrinho. <laughs> é, né? É, porque jogava muito, jogava muito, jogador inteligente. Hoje. Qual foi o melhor jogador que tu já teve? É impossível, é impossível. Falar isso? É, é, é porque foram muitos. Eu tive alguns jogadores de seleção brasileira sob meu comando. Por exemplo, falando de atleta paranaense, o, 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 quem lançou no atleta paranaense o Alexandre foi eu. O Alexandro, ele não era nem juvenil, ele não era nem juniores, ele era juvenil. E eu vi um treino do Alexandre, né, que a gente sempre fazia é, é, como filosofia do clube. A gente sempre procurava é, acompanhar um pouco a questão da base. Eu vi um jogo na base do Alexandro, uhum. e teve uma oportunidade e o Alexandro foi para o pro, pro profissional, né? É, jogador de seleção brasileira, Copa do Mundo. Hernani foi meu jogador no, no Santo André, cara no Santo André, então teve teve muita, teve muito o Wesley que eu falei há pouco, né, mas eu não vou esquecer meus parceiros que me ajudaram a tantos títulos, né, Geraldo, Acosta, Cook, Felipe, Vixe, tem muita gente, tem muita gente, muita gente no Santa também, né, é, enfim, tem, tem, é, é difícil dizer, é, são momentos, né, são, são momentos, são são são, são um jogador que foi extremamente decisivo, né? É... Eduardo, Ramos. Eduardo Ramos, Eduardo Ramos, eu tenho uma história boa para contar. Uhum. Dá tempo? Dá, encerrar com dá, essa tempo de Eduardo. dá. Vou encerrar. Eduardo, se tu estiver ouvindo aí, não no... relaxa, viu? Tu já parou de jogar? Já então, tá tudo já casa. tá de boa, tá tudo em casa. Tu sabe que <laughs> o carinho que eu tenho por você. É... Eu tinha trabalhado com o Eduardo no Náutico, né? E a gente se encontra no Remo. Eduardo recebe uma proposta é, para ir para Joinville. Veja como o futebol roda. O Joinville era Série A. Eu me lembro. Joinville era Série A. Ele recebe uma proposta para Joinville e diz: porra, professor, é uma oportunidade é, para eu voltar para a Série A e não sei o que parará. E o Remo tinha um projeto né, de acesso para a Série C. O Remo. Eu tava na ocasião na D, uma das D que eu, tipo, eu disputei tipo, duas série D, uma com o Bangu e uma com o Remo. Mas o Bangu eu cheguei no Carioca. Aí Eduardo, me ajude ao clube me liberar. Eu disse, Eduardo, eu vou lhe ajudar. Agora você precisa me ajudar. Aí eles como é, eu disse, não, eu tenho que ser campeão, cara. Foca aí. Eles, professor, só vai fazer o seguinte, que eu preciso me apresentar lá. Nós vamos ser campeão no primeiro jogo. E o senhor me libera, eu disse, rapaz, eu vou perder essa, essa, você na segunda, no, no segundo jogo. Ele disse, não, professor, mas o que eu preciso. Me... Vamos resumir a história. Eduardo destrói com o primeiro jogo da final. O Remo faz 4x1 no Pai Sandu. Perto do final do jogo, o Eduardo vai e toma o terceiro cartão amarelo dele para jogar. <laughs> e aí foi-se embora, né? A gente vai para o segundo jogo, acaba perdendo, mas estava com, com o saldo. O Remo é campeão. E aí, Eduardo liga com, já tomando uma gelada. Não sei se estava em Goiânia, não sei onde estava. Professor, ele disse que eu ia dar esse título aí. Agora eu precisava vir embora para Série A. E, e, pô, ainda bem que a gente porra, manteve o saldo. Então isso aí é coisa de boleiro, cara. Isso é coisa que o torcedor não vai saber nunca. É a relação, muita gente da imprensa, é a relação. Essa é a relação com o treinador explosivo. Essa é a relação com o treinador que, que, que fala do treinador que fala tanta, né? Então o que acontece no dia a dia, rapaz, ninguém sabe. Um texto de Camutanga, pô. Cambutanga. É, porque ficou marcado, já que você tá tocando nesse é. assunto, é aquela história de você. do grito é, que você deu aí nele veja só, aí, aí veja só. Aí o grito que Fernando Diniz deu no Audax, igualzinho. Eu falei burro. O Fernando Diniz fez orelhudo. Não sei se era o Camacho, o jogador. Tá aí, tá no YouTube, é só botar. Só botar que você vê no YouTube. Ninguém vê isso. Você Só vê conta. o de Roberto Fernandes. Agora, o que é que aconteceu? Primeiro, um, um, um meme que rola aí na, na internet. Primeiro, meme fraco e errado. Não foi num jogo nos Aflitos. Isso foi num jogo de portão fechado lá no Acre, contra o Atlético Acreano. Como era de portão fechado, aquele microfone potencializado do lado, aí captou o áudio, que era uma beleza, né? Aquele, aquele, aquele alerta, aquele grito que eu dei lá com o Camutanga, aquilo não foi nada do que eu fiz de bom para ele. Camutanga era um jogador de Santa Rita, eu levei para disputar Campeonato Carioca, eu levei para o Bangu. Camutanga estava no Bangu, certo? Quando eu, na, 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 na montagem do Náutico campeão em 2018, certo? Briguei pela contratação dele. E era uma desconfiança muito grande, não queriam trazer. Não, se o jogador jogou no Santa Rita, no Bangu. Eu digo, rapaz, o cara é, tem a, tem uma altura, tem bola aérea, tem velocidade. Não é caneludo. Vamos tra e Camutanga virou quantos anos titular do Náutico, amigo? Foram quatro ou cinco anos titular absoluto. E eu está titular lá no Vitória, né? Titular no Vitória. É. É. Aí o Camutanga sabe quem eu sou. Camutanga sabe quem eu sou. Quem ouviu aquele grito ali não sabe. Sabe quem é o treinador, sabe quem é o Camutanga, não sabe a relação que a gente tem. Não sabe o que, é que a gente já passou junto, quantas vitórias, quantas derrotas, quantos momentos de dificuldade. Ninguém sabe, entendeu? Aí é muito mais fácil. Ah, o treinador é explosivo. Velho, ninguém é doido. O Rodrigo é? me chama de burro de é. água aqui. Ninguém é doido. Ninguém. Para você ter um, um tipo de relação, certo? um tipo de cobrança, você tem que ter um tipo de relação. Claro. Porque primeiro, eu não sou mais homem do que ninguém. Entendeu? Na hora que eu ofender um jogador, na hora que eu faltar com respeito com um jogador, e que ele se sentir ofendido ou desrespeitado, ele vai fazer a mesma coisa comigo. Então o cara sabe o que é o meu jeito, o que é uma coisa explosiva e o cara sabe o que é a maldade. Entende? É, mas vamos embora, já não podia deixar de falar no Camutanga mesmo, né? Então, <laughs> <laughs> para encerrar, só quero que você responda mais uma. Que tá. é de Luna aqui, que ele colocou. E é interessante. Eu falei do Santo, ó, mas ele está falando aqui. Roberto, em algum momento da tua carreira, é, você achou que seria convocado para trabalhar no esporte? Você já pensou em trabalhar por lá? Já teve convite? Já, pô. Eu já, eu, veja só. Quando eu tive é, um, um, uma, uma proposta, um convite para o esporte... É, não existia tanta rivalidade como tem hoje, certo? Por quê? É, esse convite para o esporte, se não me engano, foi em 2009. É fácil de você saber, porque foi o ano que o esporte tinha Leão e depois veio Péricles a música. Entre Leão e Péricles, o treinador ia ser eu. Só que eu estava no Figueirense 2009, quando eu falei Figueirense, lembrei. 2009. Só que eu estava no Figueirense, estava numa fase muito boa da minha carreira e eu tinha uma multa alta no Figueirense e o esporte não quis pagar essa multa e o Figueirense não quis abrir mão dessa multa uhum. e eu estava na zona de, cl de classificação com o Figueirense o Figueirense era segundo era terceiro colocado na série B certo então a negociação ela não evoluiu e quem foi para e, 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 e quem foi para o esporte foi o a chamusca que estava voltando do Japão ponto de 2009 para cá eu enfrentei o esporte como treinador de, de dor, próprio 2007, e 2008, mas de 2009 para cá, em muitos jogos decisivos. E se a vantagem, isso não sou eu que estou dizendo, isso é estatística. Se a vantagem do esporte é, em confronto com o Náutico ela é muito maior em favor do esporte, uhum. quando esses jogos eu sou o treinador do Náutico, ele inverte. E o Náutico é que tem vantagem. Certo? Então criou essa rivalidade. Então na cabeça do torcedor que eu entendo, que é muita emoção. É uma rivalidade, não porque é do Náutico. Okay, okay. Meu filho, o cara tem que primeiro ver o seguinte: a conta de luz chega para qualquer pessoa, o Sim. plano de saúde para qualquer um, tarda, mas não o tarda. colégio dos filhos para qualquer um, o condomínio para qualquer um, entendeu? Então o cara quer pagar com conta, pô. É, é, é o profissional. Uma coisa é o lado profissional, né? Como é que Luxemburgo é declaradamente por ele, pela boca dele? Torcedor do Flamengo e dirigiu o Vasco. é uma besteira. Besteira, besteira. Então, teve isso aí, mas depois de 2009 não, não, não teve mais. Não. Tive gran... Pronto, eu sou amigo pessoal de o um ex-presidente do esporte, né? Que é Nelo, português. Não sei, não sei se chegou a ser presidente, não. Foi diretor foi de diretor futebol. Foi diretor de futebol, Nelo. É, ia ser presidente, acabou uhum. não sendo. Pronto, né? Nelo foi quase padrinho de casamento, meu. né? Moralmente. Né? do meu primeiro casamento, Nelo moralmente foi meu padrinho porque eu, eu, eu conheci minha, minha ex-esposa né com, com, através de Nelo o né? a gente frequentava era um mesmo grupo de amigos né? então não tem essa besteira essa doidice de, de, de... mas a gente entende tem muita paixão envolvida né e quando você é, joga vários jogos decisivos contra uma equipe e você leva vantagem tem aquela história o cara que que bate esquece mas quem acabou né mas quem mas quem bateu esquece mas quem apanhou, lembra ó acabou agora é dos dois agora acabou dois dois. vamos embora <risos> <risos> tchau Roberto peraí, aí rapaz não acabou não acabou mas ah, vai ah tá bom vamos embora <laughs> Bora! Acabou! acabou Vou fazer igual a Cardinô. Acabou é que... essa porcaria! É, o, o Cardinô que é, é o outro que eu gosto, rapaz. É o, o, o futebol me deu a chance de conhecer ele. Mução. Aí Mução diz: É Moção. Dizia, um K, é um B, é um osso, acabou-se. <laughs> Mução mora lá em Natal. A família dele é de Lapa, a mãe dele é professora. E, e o cara só um, um, um anarquista o daquele. É. Meu povo, obrigado aí, viu? Ó, semana que vem a gente tá de volta, segunda-feira provavelmente tá vindo o La bandeira do Esporte. Na quinta-feira a gente tem, já tá aí criado inclusive a live, tem o... Vamos falar do Santa Cruz, né? Vamos falar do Conselho do Santa Cruz, dessa briga política. Ah, tem o Marina Abreu aqui, presidente do Conselho. Então, ó, semana que vem promete. e A gente quer, quer estar junto com vocês de novo. Até a próxima. Valeu. Agora pode ir? Agora pode. Gostou?